Bom, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos aqueles que estão aqui conosco no Zoom e também para aqueles que estão nos acompanhando no, lá, no YouTube. Seja de manhã, de tarde, de noite. Sejam todos muito bem-vindos aqui conosco para dar continuidade ao nosso curso de Princípios da Democracia, que está em sua 14ª edição, sendo oferecido pela Oficina Municipal com o apoio da Fundação de Adenauer. É sempre um prazer para nós estarmos aqui, podendo ter esses momentos de compartilhamento de conhecimento sobre educação política, com o nosso programa Cidadania e Política. E agora nessa segunda aula, né, do curso de Princípios da Democracia, nós temos o nosso querido professor Bruno é, doutorando em Ciências Políticas, que ele vai falar um pouquinho com a gente sobre organização do Estado e divisão dos poderes. E, bom, eu sou a Júlia, eu trabalho na oficina municipal, eu vou estar aqui acompanhando com vocês a aula hoje, para auxiliar em tudo que for preciso. E eu queria desejar uma boa-vinda para vocês a aula e também falar que aqueles que estavam aqui conosco aguardando estavam ouvindo o nosso podcast da Oficina Municipal, o podcast Bem Comum, que nós iniciamos a nossa segunda temporada agora, em. Fe... Em fevereiro, em março, <laughs> em março, e os episódios eles são quinzenais. Então, daqui a duas semanas, na próxima sexta-feira, nós vamos ter o nosso próximo episódio. Espero que vocês assistam, quer dizer, ouçam e compartilhem. Bom, Bruno, a palavra está com você. Seja muito bem-vindo você está mutado Bruno e bom caso vocês tenham eu alguma... estou mutado exatamente <laughs> caso vocês tenham alguma dúvida fiquem à vontade para colocar no chat que eu vou repassar as perguntas para o professor Bruno perfeito vamos lá de novo então né voltando à fita primeiramente muito boa noite a todos vocês né pessoal muito boa noite a todos que estão aqui presencialmente embora no, no meio virtual mas presencial porque não né nessa que se tornou a sala de aula mais comum hoje em dia que é o Zoom né ou seja essas plataformas Digitais, então sejam muito bem-vindos todos os que estão aqui pelo Zoom, sejam também muito bem-vindos todos que estão nos acompanhando aí, principalmente pelo YouTube, ou você que estiver acompanhando num outro momento esse vídeo, essa aula, que está interessado em política, quer compreender um pouco melhor acerca de alguns aspectos elementares, fundamentais do funcionamento da política no Brasil e, por que não, até. Uma certa interpretação, um certo olhar em relação ao que está acontecendo fora daqui, né? Bom, primeira coisa que eu queria, antes de começar essa, essa aula, antes de fazer o compartilhamento aqui do material que eu preparei carinhosamente para vocês na noite de hoje, é, eu queria fazer um, uma observação, Júlia e a todos os presentes, que foi o seguinte, né? O querido Eder Brito também, trabalha na oficina municipal, nosso parceiro, ele brincou e disse assim: Ó, oh, Brunão, toda vez que você está dando aula, cara, sobre organização do Estado e Três Poderes, acontece alguma coisa importante no cenário político, né? Alguma coisa que vai dar uma chacoalhada em tudo. Ele diz isso porque em janeiro, né? Tem até algumas pessoas, tem algumas pessoas com as feliz já tá rindo, né? Tem até algumas pessoas que já assistiram, enfim, já tiveram a oportunidade, já acompanharam o discurso. Em janeiro, quando eu vim dar essa aula, tava acontecendo no momento da aula a votação da presidência da Câmara dos Deputados, da mesa diretora da Câmara dos Deputados, né? Ele ainda brincou no dia, falou: olha, que momento propício. E hoje nós tivemos essa decisão né, por parte é, do Supremo Tribunal Federal, que obviamente altera todo o xadrez político brasileiro, coloca muito mais lenha na fogueira, enfim, reacende paixões de um lado, ódio de outro lado. Né? Então, quer dizer, toda uma, uma situação complexa e delicada que a gente acaba enxergando o que aconteceu no dia de hoje, eu acho que isso só serve como combustível, ainda mais para nós. Então, obviamente que o nosso objetivo aqui não é, é dentro dos cursos da oficina municipal é, dizer, olha, fulano está certo, ciclano está tá errado, vote em X, vote em Y, longe disso. Nosso objetivo aqui não é fazer esse tipo de coisa, nosso objetivo aqui é o compromisso com a educação política, em compreendermos alguns aspectos importantes, como eu estava dizendo, do funcionamento do Estado do Brasil, da nossa democracia. E claro, né, sempre que surgirem dúvidas, questões, a gente comenta, a gente fala, a gente analisa, né? mas sempre tentando fazer isso com a maior isenção possível, né? até porque a nossa ideia aqui é politizar as pessoas e não fazer vigar. Uma briga de ringue, né? Essa que é a ideia, esse que é o objetivo acima de tudo, perfeito? Bom, então, dito isso, feita essa observação e essa brincadeira aí que o querido Éder Brito me lembrou aqui pelo WhatsApp ainda há pouco, a gente pode começar a nossa aula de hoje, viu, pessoal? Primeiro, vou fazer o um compartilhamento de tela aqui para vocês. É... Só confirmar se todos estão enxergando. Todos estão vendo minha tela aí? Pessoal que está com as câmeras ligadas, dê só um joinha aí, facilita. Opa. Sim, tudo certo. Tudo certinho, né, Júlio? Muito bom, Sim. muito bom. Então, vamos que vamos, pessoal. Bom, essa é a nossa aula de hoje, né, dentro do âmbito do curso de Princípios da Democracia, e dentro de um curso de Princípios da Democracia, é fundamental tentar entender um pouco como esses regimes democráticos modernos, eles se estruturam, como eles se organizam, e para poder entender essa estruturação, essa organização dos regimes democráticos, é preciso que a gente compreenda obviamente esse sistema do Estado, né? Ou seja, como o Estado está organizado. Quando e como surgiu essa ideia de divisão dos poderes, né? o porquê que ela surgiu, basicamente, como esse debate está intimamente relacionado com a própria ideia, com a própria perspectiva de democracia. E eu sempre que possível farei né, os exemplos, enfim, puxarei muito mais para entender a nossa realidade aqui no Brasil, que eu acho que fica muito mais palpável, né? fica mais fácil da gente conseguir compreender esse tema. Perfeito? A primeira observação que eu queria fazer com vocês é o seguinte: a gente fazer. Uma certa viagem histórica, né? dá uma olhada aí nesse globinho, nesse mundo que está aí né? representado nessa imagem para vocês aí acima do título da aula de hoje. Porque se a gente parar para pensar um pouco, né, pessoal, se a gente parar para refletir um pouquinho, nós vamos perceber o seguinte: primeiro ponto: quando nós falamos de um curso de princípios da democracia, pressupõe que, em alguma medida, a democracia foi se tornando gradativamente, se não o regime político mais importante, mais disseminado mundo afora, um dos que mais. Foi gerando curiosidades acerca do seu funcionamento, um dos que se tornou principalmente um regime político que casou muito bem, digamos assim, né? embora fossem casamentos é, diferentes, mas que acabou casando muito bem, vamos dizer assim, com o próprio capitalismo moderno, né? no mundo como um todo. Mas é preciso que a gente consiga compreender minimamente o seguinte, pessoal: quando falamos é, em regimes democráticos, nós estamos falando na exceção do que é a história e não a regra. Né? Se fizermos aí uma viagem pela história ao longo do tempo nós veremos que a maior parte das experiências de organização política da maior parte das organizações do estado que conhecemos foram formas não democráticas de exercício da política o grande ponto de inflexão nessa rápida viagem da história foi justamente a atenas antiga foi justamente ali a antiguidade clássica grega que os gregos eles acabaram criando um novo modelo político, uma nova forma de se relacionarem, uma nova forma de organizarem, de distribuírem, de gerenciarem o poder, e essa nova forma passava inevitavelmente pela participação de todos quantos eram considerados cidadãos dentro daquela comunidade política. Isso representou uma novidade que é das maiores e das mais significativas na história humana, se a gente parar para pensar. Por quê, professor? Porque antes disso, o que nós tínhamos eram justamente formas de organização social, formas de organização política, onde o poder ele ou emanava de algum tipo de divindade e era reconhecido na figura no exercício de uma pessoa, de poucas pessoas. Então o que nós tínhamos eram formas extremamente hierárquicas, vamos pensar assim, de exercício do poder e formas de experimentação do poder que eram formas totais, ou seja, aquele que era o líder não era único e exclusivamente o líder político terreno, né? era uma figura que mantinha vínculo com o sagrado, era uma figura que era vista como especial por todos aqueles que eram súditos, não cidadãos, em sua ampla maioria, e isso aconteceu na maioria das sociedades. Então, se vocês um dia tiverem curiosidade, forem ler qualquer livro, forem tentar entender um pouco mais de história, vocês vão ver que os etruscos, os babilônicos, os chineses, os egípcios, todas essas grandes civilizações, Todas essas grandes sociedades tinham formas de exercício do poder político que mais se pareciam, vamos dizer assim, a formas, se não autoritárias, formas fortemente hierárquicas de exercício do poder. A grande novidade é justamente na democracia. E aí uma das perguntas que poderia surgir é falar, professor, mas ora, bolas, por que na, ali é, na Grécia Antiga, e por que aí há cerca de dois mil e tantos anos, de quatro mil e tantos anos atrás? Eu acho que tem um ponto importante para a gente pensar, que é o seguinte: primeiro, porque naquele contexto, né, naquela, naquela cidade-estado grega, foi se desenvolvendo algumas coisas importantes, não só para a política, mas foi se desenvolvendo algumas coisas importantes para nós, como sociedade, né? como, soce... como membros, vamos dizer assim, dessa civilização ocidental a qual pertencemos. Uma delas foram as inovações no campo da filosofia, no campo da medicina, no campo da matemática, né? no campo da do que depois vai se tornar posteriormente uma química, uma física, algo nesse sentido. Então, grandes invenções, grandes feitos da humanidade datam daquele momento, e não é à toa que, dentro de um ambiente de liberdade do pensamento, Dentro de um ambiente de incentivo a uma certa racionalidade científica, vamos dizer assim, foi se criando cada vez mais um ambiente propício ao desenvolvimento da política. Né? E esse ambiente propício ao desenvolvimento da política permitiu que homens né, que eram livres, que eram poucos, obviamente, naquele momento, né, pudessem justamente uh, arrogar para si a perspectiva de que, olha, ninguém melhor do que nós mesmos para podermos decidir sobre o futuro da nossa comunidade. Né? Ninguém é melhor do que nós, aqui, cidadãos, né, para poder tomarmos a decisão, tomarmos a rédea do nosso futuro e deliberarmos sobre a nossa comunidade política. Então, essa foi a experiência histórica mais marcante. Professor, mas tinha problemas, né? nem tudo era um mar de rosas. Sim, tinha problemas gravíssimos, problemas, aliás, que persistem até os dias de hoje. Eu vou falar um deles e você já vai acender a luz, aí você já vai saber. Por exemplo, um dos grandes problemas dos gregos há milhares de anos atrás era lidar com os demagogos ou seja aqueles que prometiam mundos e fundos, né? aqueles que falavam muito bem, mas que no final das contas falavam coisas que não eram minimamente críveis ou mais do que isso, né? não falavam e não prometiam coisas que poderiam levar adiante a sociedade, mas pura e simplesmente para tentar vencer com base no discurso. Né? Então eram mestres da retórica, da oratória, tanto que para quem gosta é até um pouquinho dessa parte mais de história, vamos dizer assim. Né, os grandes teóricos, da filoso... os grandes filósofos, né, aquelas grandes figuras da época, eles vão justamente ser extremamente críticos em relação à democracia. Porque eles vão dizer o seguinte, olha, a democracia ela tem dois problemas. Um deles é um dado da realidade, que é a questão dos demagogos. Né? E o segundo que é derivado, ou está relacionado, vamos dizer assim, é esse problema. Que é o fato de que a democracia nem sempre seleciona aqueles que são os melhores, os mais capacitados. Tanto que a visão elitista que permaneceu durante muitos e muitos anos era uma visão de que a democracia ela carecia desse problema, de que você precisaria necessariamente o tempo todo preparar as pessoas para a vida política. Né? Você precisaria preparar as pessoas para que elas entendessem a arte de governar. E a democracia não estava tão preocupada com isso. Né? Tanto que o método da, da, da antiguidade clássica, que era o método do sorteio, enfim. Ele era um método aparentemente democrático, mas que carecia desse problema. No mundo moderno, se a gente transpor isso, trouxer para os nossos dias, se a gente parar para pensar, de fato, né, não há nenhum tipo de requisito formal para você dizer o se, a não ser aqueles mínimos, né, estabelecidos em lei nos países para dizer, olha, fulano pode ser candidato e, portanto, se ele for votado, ele pode ser ele, né, e se for votado, se for eleito, ele assume um governo e governa. Mas então parte desses problemas até os dias de hoje a presença dos demagogos, né, daqueles que são os, os políticos mais preocupados consigo mesmos, com a sua própria vaidade do que com os interesses é, do povo. Tudo isso está presente até os dias de hoje e são problemas aí que nos rondam né, até os dias de hoje. Mas enfim. Esse ponto, essa questão da criação da democracia é fundamental, é importante por quê? Porque vai ser uma experiência, só para poder retomar a linha de raciocínio, vai ser uma experiência datada historicamente na antiguidade clássica e que, após o fim ali, né, o apogeu daquela civilização grega, principalmente né, após aquele período é, de, de, vamos pôr assim, Aquele período de conquista do Império Romano e todas as transformações históricas depois que vão desencadear na Idade Média e etc., o que vai acabar acontecendo com a democracia? Ela vai ficar guardadinha lá, ela vai ficar registrada numa experiência do passado durante muitos e muitos anos. E quando ela será resgatada, professora? Ela será resgatada basicamente num contexto específico do surgimento de uma nova classe social, né? E de uma nova classe social na Europa. E o surgimento dessa nova classe social em meados, principalmente do século. 17 para o século 18 vamos colocar assim né é o surgimento da moderna burguesia daquela burguesia cada vez mais comercial industrial enfim fruto das grandes revoluções que varreram que chacoalharam a nossa história né que transformaram a nossa experiência a nossa a, a nossas formas de organização política principalmente três delas aqui se a gente parar para imaginar né revolução industrial que mudou a base de produção e as revoluções francesa e revolução americana que transformaram em definitivo né, as formas de exercício do poder político e que colocaram no centro das atenções justamente o povo, né, colocaram no centro das atenções a ideia de participação, varreram em definitivo aquilo que se tinha na Europa até então, que eram as experiências de organização dos Estados com base no antigo regime ou seja, em toda aquela nobreza, em toda aquela suntuosidade, né, aquela ideia de que o poder ele é hereditário, vai sendo passado de filho para neto, de neto para avô e assim por diante. Ou seja, essas grandes revoluções marcaram, em definitivo, as bases daquilo que nós chamamos que nós ouvimos muitas das vezes no dia a dia ser chamado como modernidade. Né? Então essa modernidade ela foi acompanhada de uma transformação política substancialmente. E aí você pode dizer, mas olha, existiam alguns países, existiam alguns estados né, que foram se formando primeiro, que foram se modernizando primeiro, foram varrendo, Aquele entulho feudal e foram se tornando estados nacionais, né, modernos, enfim, foram se tornando países aí um pouco mais modernos do que era a época. De fato, aqueles que conseguiram superar algumas dificuldades internas e se unificaram politicamente, porque pode ver que o grande tema da política, né, se você navegar pelos autores, se você for alguém que goste da, da filosofia política, tenha curiosidade, né, vai ler lá os grandes clássicos, Maquiavel, Hobbes, Locke, Rousseau, toda essa galera da filosofia política. Uma das coisas que vai chamar a atenção é justamente o quê? O tema da construção do Estado, né? a necessidade de formação de um Estado moderno, né? com instituições fortes, né? que tem autonomia, que tenha capacidade política. Então, esse é o grande tema que aparece ali no pensamento por uma razão muito simples, pessoal. Né? Porque esse mundo moderno é um mundo que vai exigir, do ponto de vista político, o principal desafio dele será justamente fazer com que, Todos aqueles reinos fragmentados, todos aqueles feudos extremamente ruralizados, conseguissem se unificar politicamente para enfrentar o desafio que viria posteriormente. Né? E os primeiros países a fazerem isso nós sabemos, né? os primeiros a conseguirem se ajustar politicamente foram basicamente Portugal e Espanha no primeiro momento. Tanto é que foram os dois primeiros, as duas grandes nações, né, vamos pensar assim, os dois grandes países que saíram primeiro aos mares aí na época do que eram os descobrimentos, lá no século XVI, basicamente, e posteriormente, quem passou por esse processo a partir de revoluções, de uma série de transformações, né, foram, foi justamente dois países, Inglaterra e França. E um desses países, especificamente na Inglaterra, é onde nós vamos tendo a criação, nós vamos tendo o desenvolvimento de uma nova base de organização política. Que é o que vai lançar aí, justamente essa, essa nova democracia, ou essa democracia moderna, vamos dizer assim. Né? A partir da criação de uma instituição importante, que vai ser o parlamento. Né? Então, o parlamento é a grande instituição moderna, criada na Inglaterra, ali de meados do século XVII para o século XVIII, sobretudo, e que vai expressar justamente a possibilidade de participação política, não apenas para aqueles que descendiam da nobreza. Mas para outras tantas pessoas, né, para outros segmentos, para outras classes sociais, sobretudo, a burguesia, obviamente, muito embora esse processo ele comece assim, mas ele acaba sendo conduzido, vamos dizer assim, ele acaba sendo levado. Até você ter, por exemplo, séculos depois, como no século XIX, a classe trabalhadora demandando cada vez mais participação política, demandando espaço dentro do parlamento, e até a gente chegar depois em outras conquistas expressivas, né? como, por exemplo, no século XX, a conquista de voto das mulheres, que historicamente foram né, sempre alijadas ali da possibilidade de escolha de participação política. É, então, todo esse processo é um processo que vai gerando, vamos pensar assim, o desenvolvimento dessa chamada democracia moderna, que vai ali do final do século XVII, início do século XVIII, em diante, passando o século XIX século, até no século XX, conseguir é, chegar efetivamente, vamos dizer assim, numa dimensão. Mais ampla. né? E aí, por que eu estou falando isso? Por que eu estou dizendo isso? Porque o grande desafio continuou sendo o mesmo é isso que eu quero que vocês compreendam. Né? O grande desafio dos países, das nações, continuou sendo o mesmo: como organizar esses estados nacionais? Né? Como organizar as relações políticas em seu interior? Como organizar as bases dos poderes? Né? Então, não é à toa que, como eu estava dizendo ainda há pouco, toda filosofia política vai se dedicar, em alguma medida, a pensar esses temas o tema da construção do Estado moderno, perfeito? E é daqui que a gente parte a nossa reflexão para poder compreender a importância e a centralidade desse tema. E uma primeira pergunta que a gente faz é justamente essa. Né? Quando a gente se questiona o que é o Estado, obviamente que nós teremos múltiplas dimensões para tentar entender esse fenômeno e diversas visões, a depender da corrente, a depender dos autores, a depender da leitura que se tem desse Estado, e mesmo depois, ao, no período mais recente, ao longo do século XX, né? as próprias visões que foram sendo colocadas à prova e as leituras que foram sendo feitas acerca de como esse Estado deveria funcionar, contrastaram de maneira muito forte. Né? Muitos de nós que estamos aqui nessa sala, aliás, vimos, justamente acompanhamos, o que foi eh, esse período, por exemplo, do século XX, de experiências muito distintas de organização de Estados nacionais, né? Nós, século XX aí, aliás, tá, ele abunda em termos de exemplo. Né? Tivemos Estados totalitários, como aquele que nós verificamos na Itália e na Alemanha. Tivemos Estados de organização que refundaram ali toda a sociedade, como, por exemplo, né, o comunismo soviético. Tivemos aí os Estados capitalistas modernos que vieram tentando casar, dentro da medida do possível, como eu disse, né, o regime democrático. Tivemos depois. Perspectivas teóricas no sentido de o Estado precisa ser pequeno, o Estado precisa ser grande. Então, o que acaba acontecendo? Eu quero que vocês compreendam que todo o debate sobre o Estado, inevitavelmente, vai ser carregado de múltiplas dimensões e de diferentes visões acerca do seu funcionamento. E isso faz parte tanto do debate, vamos pensar assim, filosófico e teórico até meados do século XIX, e da reflexão sobre a prática de tudo quanto foi colocado em prática efetivamente ao longo do século XX. Perfeito? Então, essa é uma questão. Importante para a gente considerar. Eu gosto sempre, quando eu falo de Estado, começar com uma provocação, né? começar com uma frase aqui, uh, que é de ninguém mais, ninguém menos do que o grande Maquiavel. Né? Uma das frases do Maquiavel ele dizia o seguinte: ele falava o seguinte: o primeiro método para você estimar a inteligência de um governante é olhar para os homens que ele tem à sua volta. O Maquiavel, para quem não sabe, para quem não conhece, é um dos grandes ícones aí da filosofia política. Ele escreveu um dos livros que é, vamos dizer assim, a base da ciência política moderna, né? o grande livro que inaugurou a reflexão da ciência política moderna, que é O Príncipe, em 1513. É, e o Maquiavel, ele basicamente foi um dos primeiros grandes filósofos a fazer uma leitura, como eu estava dizendo para vocês, do que seria o desafio desses estados modernos né? Uh, dali em diante. Né? Ele olhava, obviamente, para a realidade da Itália, via a Itália fragmentada em diferentes reinos, principados, ducados. Via toda aquela fragmentação política, entendia né, que o mundo do futuro seria um mundo muito desafiador, sobretudo para o campo da política, e exigiria uma boa dose de liderança, de sabedoria para a condução dos negócios públicos, exigiria líderes que tivessem capacidade de organizar estados fortes. Né? Por quê? Porque o que viria no sentido da transformação das condições materiais de vida, né? o que viria no sentido da transformação da própria ordem moderna, exigiria. Essas lideranças exigiria esses Estados fortes. Então, o Maquiavel é uma das grandes referências, não há dúvida, quando a gente vai falar do tema do Estado. Né? Então, eu sempre gosto de brincar e começar com uma provocaçãozinha, colocando ele ali, que sempre dá muito boas dicas aí para as pessoas que querem compreender os temas da política. Bom, mas Estado, em termos conceituais, pessoal, a gente pode dividi-lo pelo menos em três grandes dimensões. A primeira delas, eu posso considerar, eu posso interpretar, eu posso fazer uma leitura do Estado como um sistema institucional. O que é entender o Estado como um sistema institucional? Quando eu falo do Estado como um sistema institucional, eu estou querendo dizer que esse sistema institucional, ele é um sistema com o qual as comunidades políticas modernas elas administram, elas modelam, elas regulam. E elas dirigem os seus respectivos interesses. Então, eu estou falando do Estado como um instrumento de governo, como um aparato administrativo, que é comumente como nós interpretamos, como nós vemos, como nós pensamos o Estado. Então, quando a gente vira e fala assim: ah, o Estado não funciona, né? O que nós estamos querendo dizer, no final das contas? Né? O que está por trás dessa percepção? É a ideia de que, em alguma medida, algum aspecto regulatório, algum aspecto administrativo, alguma prestação de serviço, alguma coisa do funcionamento institucional do Estado não caminha bem, né? então essa é uma das primeiras visões, essa é uma das primeiras conceituações, vamos dizer assim, né? quando nós vamos analisar o papel do Estado e aliás a ciência política faz isso há muitos e muitos anos, né? tentar entender o Estado como esse funcionamento institucional, como o funcionamento das suas instituições. Perfeito. Uma segunda leitura que nós temos sobre o Estado é aquela que vem de uma tradição que é uma tradição inaugurada basicamente com o Max Weber, né? sociólogo alemão vai dizer é o seguinte olha o estado ele na verdade ele é um agente e espaço de dominação de exercício de poder ou seja o estado ele nada mais é do que uma associação política que monopoliza o uso legítimo da força então nesse sentido nós estamos dizendo que o estado ele é a construção de um acordo social né ou seja de um pacto coletivo vamos dizer assim e que portanto esse estado como organização é o único que está legitimado a poder fazer o uso livre da força. Né? E ao fazer o uso da força, né? baseado, obviamente, em leis, em regras, né? esse Estado ele consegue se impor, vamos dizer assim, frente aos interesses particulares, frente às preferências individuais de indivíduos, de pessoas que topam, vamos dizer assim, pertencer a essa organização porque entendem que sozinhas, sem um aparato como esse, né? elas são muito mais frágeis, elas não têm os seus direitos garantidos. Né, elas não teriam as suas próprias condições de vida garantida, sua própria condição de vida garantida. Né? Então, essa leitura é uma leitura que vai encontrar uma definição muito mais acabada, vamos dizer assim, nas ideias de um sociólogo como Max Weber, que foi um dos que também interpretou muito o tema do Estado, discutiu muito o tema da burocracia e tal. Né? Mas é uma visão que começa na, na, na filosofia política muito antes até. Né? É uma visão que, em alguma medida, está presente nas ideias do Hobbes. É uma visão que, em alguma medida, está presente, por exemplo, na própria ideia do Maquiavel. Né? Então, toda essa filosofia política navega por essa perspectiva de pensar o Estado como esse agente de espaço de dominação, de exercício do poder. Aqui, comumente, a gente faz referência a Estado quando a gente ouve falar assim: nossa, em tal território parece que o Estado não chega. A violência é tão grande naquele lugar que o Estado não vai até lá. né? Então, o que, que dá essa impressão de que quando o Estado ele não consegue justamente chegar. No sentido de estar lá presente com as suas normas, com as suas leis, com a sua regra, né? impondo, vamos dizer assim, aquele que é o desejo coletivo, você abre imagem para que outras pessoas, para que outros grupos acabem tomando conta. Né? É o que geralmente a gente usa bastante quando a gente ouve falar em crime organizado. Né? Várias e várias vezes eu ouvi professores falando: olha, esse pedaço aqui o Estado não chega, o Estado tem limitações e tal. Então, no mundo moderno, uma das leituras que se fez sobre o Estado, além dele como um funcionamento de um sistema institucional, é essa leitura do estado como agente de espaço de dominação, de exercício do poder. E uma terceira leitura fundamental também, um terceiro conceito, vamos dizer assim, uma ideia associada ao estado, é o estado na condição de um ambiente ético e sociocultural demarcado por regras, valores e tradições, ou seja, o estado que emana como uma expressão jurídica de uma comunidade política organizada. E aqui nós estamos falando, por exemplo, né, Daquele, daquele desejo vamos dizer assim genuíno de um povo em ter uma instituição que inspire os seus valores em ter uma organização política que possa justamente simbolizar toda aquela cultura né, todos aqueles valores enfim tudo aquilo que forma que estrutura que organiza um determinado povo esse sentido de estado é aquele que comumente a gente ouve falar por aí vamos dizer assim quando você fala assim olha os curdos né o povo curdo é um povo que até hoje não tem um estado né o que, que significa dizer isso? Significa que aquele povo específico não conseguiu encontrar ainda, né, não conseguiu constituir ainda em um determinado território, esse ambiente ético, sociocultural, né, que vai expressar ali os seus valores, as suas tradições, perfeito? Então, essas são, vamos dizer assim, três dimensões fundamentais como se trabalha ou como se pensa essa temática do Estado, perfeito? Temos alguma pergunta, Júlia, até aqui? Né? tá tudo tranquilo alguma, alguma interação posso passar para outra parte tudo tranquilo pode continuar professor é? legal eu vi uma pessoa que mandou aqui uma mensagem que é do Ceará fiquei extremamente feliz hein gente um abraço para todos os queridos do Ceará tem muitos amigos aí né inclusive alguns amigos de pós-graduação cearenses pessoas muito queridas né? mas sim. vamos aqui então sim com então... as aulas online aumentou bastante os nossos alunos do Nordeste não, ah, eu fico muito feliz com isso, né? Essa é a mágica do online. Como a gente não dá para reunir todo mundo na sala, vamos reunir no ambiente virtual. Fico muito feliz com isso, viu, gente? Um abraço para todo mundo aí. E que bom toda essa diversidade regional, acima de tudo, aqui com a gente. Bom, então, pessoal, essas são as três dimensões, se a gente parar para pensar, que comumente é utilizado a ideia de Estado. Óbvio que não vai dar para a gente discorrer aqui nessa aula sobre todas essas dimensões. Então, nós vamos nos concentrar sobre uma delas, né, que é pensar justamente essa primeira aqui, esse Estado como sistema institucional. E aí, portanto, eu estou falando o quê? Eu estou falando do Estado como esse sistema institucional, que possui, portanto, uma determinada organização que pode ser dividida ou compartimentada em três caixinhas diferentes, para a gente poder entender o que eu estou falando aqui. Né? Três caixinhas, três partes diferentes. Bom, primeiro. Esse Estado que pode ser pensado aí como uma dimensão de exercício de autoridade em um determinado território. Então, quando eu falo do Estado brasileiro, quando eu falo do sistema institucional brasileiro, eu estou falando do funcionamento do Estado dentro do território de um país. É bem simples, né? Ou seja, nesses 8,5 milhões de quilômetros quadrados, por exemplo, que conformam o Brasil. Isso é o que eu chamo de Estado brasileiro, certo? Então, o Estado ele possui uma dimensão, né? Territorial. Em que sentido? No sentido de que o seu poder, de que as suas decisões, valem para um determinado território. Professor, isso parece meio óbvio. Isso parece meio óbvio, mas eu quero que vocês guardem essa informação. Mas isso é uma construção da política moderna. Perfeito? Isso é uma construção da política moderna. Tanto é que, só para vocês terem uma ideia, fazer um parênteses: tanto é que um dos temas que sempre se discutiu sistematicamente, por exemplo, na Europa, é o desafio que a União Europeia tem de tentar construir, por exemplo, uma cidadania política transfronteiriça. Já imaginou a confusão que isso não daria? Ainda mais num espaço como aquele da Europa, onde você tem justamente tantas guerras, tantos conflitos que explicam justamente o porquê de cada hábito, o porquê de cada costume, o porquê de cada legislação. Né? Mas um dos desafios que sempre se teve associado à União Europeia na ideia de integração da formação de uma comunidade europeia, essa perspectiva que no fundo vai dizer o seguinte, né, autores como o Jürgen Habermas, por exemplo. Ele vai dizer o seguinte, né, num livro intitulado A Constelação Pós-Nacional. Ele vai falar, olha, um dos grandes desafios no final das contas é que economicamente a Europa se integrou, né? Fizeram uma série de acordos, firmaram uma série de aspectos ali do seu funcionamento. Só que politicamente ela continua com seus governos nacionais muito fortes, né? É óbvio que nós sabemos que a cooperação internacional, que há instituições como o Parlamento Europeu, mas quando a coisa aperta, cada nação, cada povo recorre a quem a cobrar o seu Estado, seus governantes. Acho que a pandemia, por exemplo, agora deixou isso muito evidente, né? Ficou muito evidente para todos nós. O quanto esse reforço dessa dimensão territorial, vamos dizer assim, esteve presente o tempo todo na preocupação dos governantes ali. Né? Então, o que acaba acontecendo? Esse sempre foi um dos desafios. Mas tudo bem, é um desafio significativo dentro de um mundo cada vez mais global, é um desafio significativo dentro de um mundo cada vez mais interligado economicamente, mas que não abre mão da sua ideia de soberania fortemente vinculada ao território. Né? Então, a soberania fortemente vinculada ao território. É uma construção da política moderna, é uma construção do Estado moderno, perfeito? Não era assim na antiguidade, porque na antiguidade, como eu mostrei para vocês, o que vocês tinham ali, ou eram grandes reinos, grandes territórios que tinham uma dificuldade tremenda em mantê-los unificados, ou você tinha, como por exemplo no mundo grego antigo, pequenas cidades. Então as cidades eram os núcleos políticos autônomos, né? não estados da dimensão como nós estamos habituados no mundo moderno. Né? Então esse é o primeiro ponto. Então o Estado. Né, como essa forma de exercício do poder dentro de um determinado território. O Estado, como eu disse também, é... deixa eu só admitir aqui mais uma pessoa que está entrando: o Estado, dentro dessa questão da organização administrativa e jurídica, até porque todo Estado vai ter a sua organização administrativa e jurídica, ou seja, a formação do seu corpo burocrático, e, principalmente, o último ponto que mais interessa para nós aqui, que é o Estado como forma de organização política. E o Estado, como moderno, como forma de organização política, ele basicamente vai se dar de que forma? Na forma de divisão dos três poderes que nós muito bem conhecemos aí, né pessoal. Então, o Estado moderno como organização política, ele vai se dar na forma desse compartilhamento de responsabilidades, nessa divisão de responsabilidades políticas entre poderes diferentes. Se a gente parar para pensar, como eu estava dizendo para vocês... Esse debate não é um debate novo. Né? Esse debate não é um debate novo. Um debate sobre a separação dos poderes e tal. E a gente vai ter que sacar também uma outra coisa aqui que é importante a gente criando esse olhar. Né? Uma coisa é eu debater essa ideia da divisão, da organização política em poderes, no Estado moderno, do ponto de vista das ideias, da filosofia, da teoria. Outra coisa é eu identificar como esse Estado moderno opera na prática. Como esses poderes funcionam na prática. Né? Por quê? Porque uma coisa é a concepção, outra coisa é efetivamente como vai funcionar né, o exercício do poder ali. E aí a gente vai perceber que, por vezes, não é que há descompasso entre teoria e prática, é que, no fundo, no fundo, nós temos formas muito específicas de organização de estados mundo afora. Então, por mais que a gente tente pensar de maneira semelhante, vamos dizer assim, ou tente enquadrar os países, os casos, ah, funciona mais ou menos assim. Para a gente poder entender efetivamente como funciona, você precisa ir ali mais a fundo e tentar compreender como que se dá uma relação entre essas instituições, né? E aí a gente sabe também que no Estado moderno, principalmente aí já mais para frente aqui, nas formas de organização, nós vamos ter basicamente duas, né? Duas formas de construção de sistemas de governo dentro desses Estados modernos. Que forma são essas, professor? Nós vamos ter basicamente, na verdade vamos colocar duas mais que poderia pode até ser considerado três aí nós temos duas mais importante uma que vai ser a forma efetiva como a democracia moderna vai se construir na Europa que é na forma né, de, um, de sistemas de governo parlamentaristas ou seja o poder que emana a parte você tem ali você tem um poder legislativo que é o parlamento esse sim que é eleito pelo voto popular e esse parlamento ao ser eleito pelo voto popular, esses parlamentares são vinculados a um partido político. Esses partidos, por sua vez, vão verificar quais deles constituem maioria no parlamento e a partir disso fazem as suas negociações para poder formar um governo. Perfeito? Então, vamos pensar assim, o governo, ele vai sair de dentro do legislativo a partir daqueles partidos que negociaram a formação desse governo. Então, perceba, no sistema parlamentarista, né, que é uma das formas específicas de construção dos sistemas de governo no mundo moderno, você vai ter essa forma de organização, que é você escolhendo ali os membros do legislativo e essas pessoas dentro do legislativo escolhendo aqueles que formarão, vamos dizer assim, o governo. Tem até algumas curiosidades muito engraçadas entre os próprios países. Né? Por exemplo, não sei se vocês sabiam, mas na Inglaterra, quando terminam as eleições ali. É, e você vai ter a formação desse governo, né, a formação do executivo, vamos dizer assim, que vai ser ali a nomeação da figura do primeiro-ministro, e depois a nomeação por parte do partido, ou da coalizão de partidos que venceu, que vai nomear ali todos os demais membros, né, quem vai ser uma espécie de ministro da economia, da saúde, assim por diante. Então, o que acontece ali? No Reino Unido, logo que terminam as eleições, você tem que ter um protocolo, né? você tem que ter um protocolo. Que protocolo que é esse? A rainha né, vai lá, Pega lá, não literalmente, né? Mas só para poder ficar engraçada a história, ela vai lá e ela tem que dar a bênção. Né? Ela pega o cetro dela lá e fala: ó, legal, ó, então a partir de agora pode começar o governo. Enquanto a rainha não vai lá e não diz: pode começar, então ó, começou o jogo, gente, vai lá. Não começa nenhum governo, né? Por quê? Porque a Inglaterra ela é uma monarquia constitucional, então por mais que seja uma democracia, seja a bênção da democracia moderna, assim como os próprios Estados Unidos e tal. Né? Uh, por mais que tenha passado por todo um processo revolucionário de tirar parte substancial da, da, da antiga nobreza, etc., manteve as suas tradições intactas. A gente até brinca, né? na Inglaterra tem Rei e Rainha porque o processo lá foi um pouco menos violento, né? Como diria a nossa amiga Valesca Popozuda, foi menos tiro porrada e bomba, né? Estou brincando aqui, gente. Né? Diferente, por exemplo, da França, onde o processo ele foi extremamente violento, né? O processo de constituição ali da República Francesa foi muito mais violento, depois teve contra a Revolução com Napoleão, depois o estabelecimento da República, enfim, uma série de, de vai e vens, vamos dizer assim, mas que varreu a nobreza, que varreu o antigo regime. Na Inglaterra, não. Na Inglaterra, você teve essa transição, você teve essa mudança, teve lá a Revolução Gloriosa, as Revoluções Inglesas, mas depois você teve um certo acordo entre parte dessa nobreza e Parte da burguesia que se transformou ali na elite principal, né, na classe dominante daquele país, especificamente, perfeito? Então o que, que acaba acontecendo? No caso da Inglaterra, o funcionamento do sistema parlamentar é esse. Você precisa ter esse protocolo da rainha. Já em outro país, vou falar mais uma curiosidade. Já em outro país, como a Dinamarca, por exemplo, como que funciona? Na Dinamarca, é na Dinamarca, se não me fala a memória. Quando termina ali que os partidos elegeram tal, Aquele que foi o partido majoritário tem que necessariamente cumprir um protocolo de conversar com todos os demais. Imagina a situação: Brasil parlamentarista, né? o Partido Bolsonaro, que era o Partido Bolsonaro, o PSL, fez a maioria, né? o PT também. O PT, na verdade, foi o partido que mais fez cadeira ali na Câmara dos Deputados, o PSL foi o que fez o segundo. Só que o PSL, vamos supor, fez a coalizão e vai governar. Beleza. Ele é obrigado, o, o chefe, o líder do partido, a figura sentar e negociar com o PT. Vai negociar alguma coisa? Não, provavelmente nada, zero. Mas tem que cumprir o protocolo de ficar ali e tal. E aí é engraçado, né? Tem até algumas séries de TV, eu não lembro agora se é o The eu não lembro qual que é. Eu sei que tinha uma dessas séries aí, assim, dessas mais de... Eu não lembro agora, gente, de cabeça. Eu sei que tinha uma dessas séries que retratava isso, no caso da Dinamarca, né? E você tem ali uma das... Uma das, um, um dos momentos, vamos dizer assim, em que justamente entra ali a figura do partido. Olha o outro e fala: "Ó, oh, você sabe que eu não vou negociar nada, né?" Ele falou: "Não, não, não, eu sei, só cumpre o tempo mínimo aí, toma um chá, tal." Aí fala: "Se o dia tá quente, se não tá, aí termina ali e sai e fala: "Olha, gente, nós não vamos, né? Nós não vamos endossar esse governo, tá certo? Vamos ficar vamos ficar na oposição aqui." Enfim, são algumas curiosidades, isso é só para mostrar o quanto é diverso. E mesmo dentro do funcionamento desses sistemas de governo, eu costumo brincar e dizer o seguinte, sistema de governo é que nem receita de bolo de fubá, né, gente? Varia tanto, ah, um gosta de pôr erva doce, o outro gosta um pouco mais docinho, um gosta um pouco mais fofinho, o outro gosta do bolo mais peneiradinho na hora de fazer. Então, quer dizer, cada um faz de um jeito, cada um se estruturou, cada um se organizou de um jeito diferente, né? Há pontos parecidos, obviamente, do ponto de vista institucional, mas na prática ali, no, no como as, as instituições... É, agem umas em relação às outras, tem características, tem traços que são uh, específicos. É Borgen, né? Olha lá, Francesca, é Borgen, a série excelente, adorei. Ela escreveu no chat. É isso mesmo, Francesca. É Borgen, isso mesmo, a série. Eu estou tentando lembrar aqui, mas é isso mesmo. Enfim, nós temos esse sistema de governo que veio nessa formação dos Estados Modernos, o parlamentarismo, principalmente ali a partir do século XVIII. Isso numa ponta. Na outra ponta, o que, que nós vamos ter no século XVIII também a criação de um outro sistema de governo. Esse, esse, vamos pensar assim, menos em função do desenvolvimento das instituições efetivamente, como se deu no caso da Europa, no desenvolvimento e na solidificação do parlamento frente às outras instituições, como no caso da Inglaterra, e que serviu de inspiração para outros tantos países, menos em função do parlamento e mais em função da invenção, da criação de um sistema institucional que foi, na verdade, a criação do sistema parlament... eh, presidencialista. Como assim, professor? Então, basicamente, pensa assim: a Europa, vocês sabe que os governos ali, a ampla maioria é parlamentarista ou semi-parlamentarista, enfim, alguns têm ali a figura como da França, por exemplo, né? Você tem o primeiro-ministro e o presidente, um é mais o representante do povo, outro é chefe do governo, etc. Mas, enfim, que é um sistema meio híbrido, vamos dizer assim, mas via de regra o que você tem ali são regimes parlamentaristas, né? São democracias parlamentaristas que foram se formando, principalmente do século XX em diante, né? com exceção dessas mais antigas, como é o caso da Inglaterra. É, agora, já na outra ponta, lá aqui na América, você pode perceber, nós temos o quê? Sob influência, principalmente, dos Estados Unidos, nós temos sistemas presidencialistas. Né? E também aqueles países que depois se democratizaram no final do século XX, como é o caso da Rússia, às vezes repúblicas socialistas soviéticas, os países que foram se tornando independentes na África, esses também vieram se consolidando como presidencialistas alguns deles. Perfeito? Mas o fenômeno do presidencialismo, vão pensar assim, ele é um fenômeno da América, certo? É um fenômeno mais da América do que da Europa. Por quê? Porque na América, os pais fundadores lá dos Estados Unidos, né, Thomas Jefferson, tal, aquela galera, eles literalmente criaram um sistema. Eles desenharam um sistema que tentava prever algo que estava em alguma medida sendo debatido na teoria, como eu falei para vocês, que a ideia de você ter um, um, um sistema que pus, pudesse funcionar na base dos chamados check and balance, vamos dizer assim, ou dos pesos e contrafreios, né? Ou seja, uma ideia de equilíbrio. Essa ideia de equilíbrio entre os poderes vem daí. Então você teria que ter uma liderança nacional, vamos dizer assim, que seria essa figura do presidente, que contrasta com lideranças que são lideranças da população, por exemplo, a partir do legislativo, de um judiciário que atue de maneira independente para que possa julgar e com isso se crie com um sistemas de peso e contra, peso, contra freios. Agora, vamos imaginar o seguinte. Isso, do ponto de vista ideal, né, gente? Do ponto de vista teórico, como eu estou falando para vocês. É óbvio que esse debate sobre o Estado moderno, sobre essa divisão dos poderes, geralmente vocês vão ouvir falar ou se pesquisarem vão ver que tem figuras como, por exemplo, o John Locke, que é um liberal clássico da Inglaterra, que vai ser um dos primeiros filósofos a debater sobre essa importância dos três poderes, né? O John Locke, que vai falar na importância de você ter um poder executivo independente, um poder legislativo forte. O John Locke vai chegar a falar em quatro poderes. Ele vai chegar a falar: olha, tinha que ter um poder que é o poder federativo, e depois esse debate vai caminhar para outro sentido, no sentido muito mais de é, estrutura de Estado do que necessariamente de governo, enfim. Mas ele. Começa ali com ele, essa ideia de você. A ideia é simples, não dá para concentrar tudo num só. Porque se concentrar tudo num só, você vai ter inevitavelmente o quê? Uma possibilidade muito grande de tirania. É esse o ponto. Né? Então, por que você compartimenta poder ao invés de você centralizar poder? Tudo que é centralização de poder pode gerar inevitavelmente o quê? Hierarquização, concentração, e, portanto, isso pode gerar algum tipo de justamente, vamos dizer assim, não vou dizer necessariamente autoritarismo, não é isso que ele está falando, mas isso pode gerar, inevitavelmente, algum tipo de concentração demasiada de poder das responsabilidades. Isso pode ser prejudicial, e prejudicial, sobretudo, na democracia. né Tem um livro, aliás, inclusive, que é um dos livros fantásticos. né Eu não sei se tem gente aqui, enfim, se é do curso de humanas, né? não conheço muito bem o perfil de toda a turma, mas tem um livro que é fantástico. É um livro chamado A Democracia na América, né? De um autor chamado Alexis de Tocqueville, A Democracia na América. Esse livro é fantástico, por quê? Porque o Alexis de Tocqueville ele é um aristocrata francês, então ele é um aristocrata francês, está acostumado lá a governo na França, né, do que era a época lá os governos aristocráticos, e aí ele viaja para os Estados Unidos, e ao chegar nos Estados Unidos, no século XIX, ele começa a observar o que, que tudo aquilo que os americanos montaram no século XVIII, em termos de democracia, né, em termos de ideal de liberdade, né, de ideal de cidadania, tudo aquilo que eles tinham montado lá atrás, como isso funcionava na prática. Então ele foi analisando desde as instituições políticas, né, ele foi analisando todo o sistema prisional norte-americano, foi ficando encantado. Ele falou: nossa, isso é um negócio diferente. É uma coisa em que há divisão de tarefas, de responsabilidades, você cria um, quase com um sistema ali de, de controle e tal, enfim. Então, os Estados Unidos criou isso, vamos pensar assim, para poder simplificar o nosso raciocínio. Então, o parlamentarismo, só para a gente poder entender, ele foi evoluindo, ele foi se desenvolvendo, vamos dizer assim, em virtude das experiências democráticas, principalmente, que vieram ocorrendo naqueles países. Já o presidencialismo, ele foi literalmente. Inventado pelos pais fundadores, né? Ele foi inventado pelos chamados federalistas, né? Então, os federalistas ali eles inventaram o um sistema presidencialista, perfeito. E esses dois sistemas de governo são aqueles que serão os mais importantes, os mais fundamentais nos funcionamentos da democracia no mundo como um todo. Na América, pode perceber a maior parte dos países, né? Para não dizer a totalidade deles ali, são sistemas presidencialistas, certo? Já na Europa a maior parte deles parlamentaristas no, no resto do mundo já há mais uma divisão depende também da colonização desses países por exemplo a Austrália colonizada pelos ingleses também mantém um sistema parlamentar né aí você já tem países como por exemplo uh, uma Índia que também foi colonizada pelo inglês, pelos ingleses tem um sistema parlamentarista uh, você já tem na China por exemplo que é um outro tipo de organização do Estado né aquele que você tem uma um espelho do próprio partido que é a liderança política principal então, você tem ali o que seria o secretário-geral do partido, que acaba sendo a figura do presidente, praticamente. Nos países do leste europeu, como na própria Rússia, a própria Rússia pós-evolucionária, você vai ter ali a figura do presidente também. Uh, então, o que, que acaba acontecendo? Você tem no mundo essas duas formas de organização. Vamos pensar assim, que fica muito mais fácil. E, portanto, é nesse ponto que eu queria chegar principalmente com vocês, né? Contei essa história para poder chegar no ponto mais importante, na cereja do bolo. E, portanto, essa organização política dividida em poderes vai fazer com que os sistemas, né, os sistemas políticos, eles funcionem de maneira diferente. Eles não vão fazer, funcionar exatamente igual entre os países. Esse sistema político ele vai funcionar de maneira diferente. Vai depender de certos traços culturais, vai depender de certos traços constitucionais, vai depender de certas características da própria nação, tá? Então tudo isso vai variar muito. Na Europa como um todo, você já sabe, parlamentos mais fortes, vamos dizer assim, né? Parlamentos muito mais fortes. Já na América, se você parar para observar, o que que nós temos como um dos principais traços aqui? Executivos muito fortes, né? Então, lá você tem legislativos muito fortes e para cá você tem executivos muito fortes. Né? Dentre esses executivos, nós sabemos, vamos pensar a partir do nosso quintal aqui para ficar mais fácil. O executivo, no caso brasileiro, é um dos executivos mais poderosos do mundo, se a gente comparar, em termos de traços institucionais, perfeito? Em termos de traços institucionais, ou seja, de prerrogativa do presidente. Só para a gente poder entender minimamente o que eu estou dizendo aqui, ilustrar. Depois eu volto um pouquinho mais à frente nesse ponto. Se eu perguntar para vocês, o que fazem... naquela né? pergunta bem assim, O que, que fazem os três poderes? Aí você vai dizer para mim, olha, professor, o judiciário é aquele que vai... De regra, acredito que essa vai ser a resposta, né? O judiciário é aquele que vai julgar as leis, né? O legislativo é aquele que vai fazer as leis, vai fazer as regras aí de como as coisas vão funcionar. E o executivo é aquele que aplica as políticas, né? É aquele que tira elas do papel e faz com que elas se tornem realidade. Então, via de regra, essa vai ser uma percepção que nós vamos carregar com a gente. Só que, quando a gente começa a observar esse funcionamento institucional como ele é de verdade, a partir das características constitucionais, a partir dos traços institucionais principais, a gente começa a observar algumas coisas interessantes. Por exemplo, a gente começa a observar aqui no caso brasileiro, né? no caso brasileiro, nós temos um executivo extremamente forte. Dá um exemplo de algo que só o executivo pode fazer. Vou até pegar minha super canetinha aqui para escrever. Ó. Dá um exemplo de algo que só o executivo pode fazer. Por exemplo, só o executivo, não vai ficar muito boa a letra aí, gente, mas só o executivo pode editar medida provisória, que já tem força de lei, por exemplo. Né? Isso é uma herança de um traço constitucional mais antigo do Brasil, que vem lá da época da Constituição, da ditadura, né? que era famoso, se não me falha a memória, famoso decreto-lei. Né? então uma das uma da, dos instrumentos aí que é da medida provisória vem daí só assim ó, outra coisa do executivo brasileiro professor uma outra coisa que a gente pode considerar aqui do executivo brasileiro também que faz com que ele seja muito forte o poder executivo é o único que pode iniciar projetos né? o projeto vamos pensar assim orçamentário né hoje por exemplo se nós acompanharmos a política no Brasil uma das discussões que tem sido mostrada na maior parte dos jornais é justamente o que pessoal uma das coisas que tem saltado aos nossos olhos aí ah não aprovou ainda o orçamento federal né é uma das coisas que tem surgido olha tá com atraso aí a votação do orçamento ainda não saiu do papel o congresso está debatendo está discutindo mas quem que inicia esse projeto quem que apresenta inicialmente esse projeto é o poder executivo né outro traço importante aqui que também dá muito poder dá muita força o poder executivo no Brasil né? o poder executivo pode Definir nos projetos o chamado regime de urgência de votação. O que é esse regime de urgência, professor? O Poder Executivo, quando encaminha um projeto para o legislativo, quando ele solicita regime de urgência nesse projeto, dentre aqueles que podem ser solicitados de acordo com as definições constitucionais, quando o Executivo define essa questão da urgência, ele diz para o legislativo quando esse legislativo tem que votar esse projeto. Ou seja, Projeto que tem regime de urgência tem que tramitar muito mais rápido dentro do legislativo. Então, perceba, esses são todos, só alguns exemplos. Esses são alguns dos exemplos que mostram, por exemplo, que esse poder executivo, né, no caso brasileiro, ele tem um poder de agenda muito forte. Né? Esse executivo tem um poder de agenda muito forte. Ele tem um poder não só de ditar o que, por vezes, vai ser discutido, o que vai ser votado aqui no Legislativo, mas ele também tem o poder de dizer. Quando isso será votado aqui no Poder Legislativo? Né? E esse traço institucional no Brasil faz com que o Poder Executivo seja extremamente forte. Controla o orçamento, tem possibilidade de apresentar medidas que têm força de lei instantaneamente a partir do momento que são editadas, muito embora depois elas tenham que ser avaliadas, discutidas e votadas no âmbito do Legislativo. Pode definir regime de urgência nos projetos, ou seja, em alguma medida controla. A pauta de discussão que vai ser votada no Legislativo. Se eu observar tudo isso, eu vou ver basicamente o que, por exemplo, no caso brasileiro. Eu vou ver de maneira muito simples e rápida de que quem mais legisla no Brasil, quem mais legisla no sentido de começar, de iniciar projetos no Brasil, não é o Poder Legislativo, mas é o Poder Executivo. Percebe? Então, isso já quebra um pouquinho daquela percepção em comum que nós temos, né? Daquela ideia de que ah, o executivo executa o legislativo, o legislativo, o judiciário né? é um poder técnico e tal. Vamos pegar essa outra ponta. Por exemplo, o judiciário. O judiciário ele atua politicamente do ponto de vista das instituições quando? O judiciário atua quando ele é provocado, concorda comigo? Quando ele é provocado. Então, seja provocado, por exemplo, uma instituição de controle, como é o caso do Ministério Público, né? Seja, por exemplo, quando ele é demandado, principalmente aí por parte do legislativo. E aí o judiciário, ele age né, de ofício, ele vai lá e atua, faz a investigação, faz o processo, avalia. Né? Se a gente pega, por exemplo, uma das partes desse judiciário, como é o caso do Supremo Tribunal Federal, é aquele que avalia as dimensões relacionadas à constitucionalidade das medidas. Né? Então, o judiciário, ali no caso do STF, vai avaliar a constitucionalidade. Das medidas que estão sendo discutidas. Então, portanto, uma decisão, por exemplo, do STF, ela pode impactar em tudo aquilo que vai acontecer no Legislativo, tudo aquilo que vai acontecer no Executivo e, consequentemente, impacta diretamente o que acontece na própria sociedade. Então, perceba, né? só por... Deixa eu limpar aqui, porque está uma bagunça muito grande, né, professor? Essa lousa está muito bagunçada. Né? Mas, enfim, dá para perceber com base nisso, minimamente, para a gente poder compreender. O que, pessoal, de que essas relações entre os poderes, essas relações entre os poderes, elas nem sempre são tão quadradinhas quando a gente imagina. Perfeito? Elas nem sempre são tão quadradinhas assim como inicialmente a gente prevê como inicialmente a gente imagina. A relação entre esses poderes ela é muito mais complexa porque ela tem a ver principalmente com qual fator ela tem a ver com a dinâmica política. percebe? Então é meio que uma ilusão a gente virar e falar o seguinte ah, os poderes, por exemplo, novamente, o um exemplo com base no caso brasileiro. Ah, os poderes que são poderes políticos, vamos dizer assim, é apenas o executivo e apenas o legislativo. Por quê? Porque a gente escolhe os membros do executivo e a gente escolhe os membros do legislativo por meio do quê? Do instrumento do voto, né? Você fala: "Ah, a gente vai lá e escolhe essa galera via voto". Portanto, são aqueles poderes que vão decidir politicamente. Essa galera do judiciário, a gente escolhe eles por meio do voto fala não essa galera chega aqui por outros critérios né são nomeados politicamente certo então um cara por exemplo não todo judiciário né na verdade o judiciário como órgão vamos pensar assim a, a, a grande maioria dos seus membros chega ali via concurso público né então chega ali via concurso público presta concurso passa aprovar tal vai trabalhar lá no judiciário vai ser juiz vai ser escrivão enfim uma série de cargos e carreiras que existem dentro do Poder Judiciário. Só que a gente fala assim, principalmente aqueles que são os tribunais superiores, né? Vamos pensar assim. Você fala, como é que essa galera chega lá? Via concurso público? Não, é via indicação. Indicação política. Indicação de quem? Olha a relação entre os poderes. Indicação do presidente, por exemplo, o ministro do Supremo. Indicação do presidente, que indica o nome dessa figura, para ser analisado no legislativo. Em qual parte do legislativo. Opa, peraí, deixa eu voltar aqui. Em qual parte do legislativo nacional brasileiro, né? principalmente aqui no Senado, né? Senado esse que faz a análise, faz a votação desse nome indicado pelo presidente? Deixa eu só ligar meu computador aqui, gente, senão vai acabar a bateria, peraí. Agora foi, agora foi. Apareceu assim: a bateria está acabando. Falei, pronto, daqui a pouco eu abandono todo mundo aqui, o pessoal vai ficar chateado comigo, né? Mas agora já, já liguei aqui de novo. Enfim, Senado esse que vai avaliar a indicação desse nome por parte do presidente da República, Senado esse que, se aprovar esse nome, aí está autorizado a ocupar uma vaga no Judiciário, em que parte do Judiciário é do Supremo Tribunal Federal. Embora a gente saiba que não é só. O caso dos ministros do Supremo Tribunal Federal vale também, por exemplo, para outros ministros de tribunais superiores, como é o caso, por exemplo, do STJ, dentro daquela parte dos que são nomeados, que aí também tem diferentes regrinhas de composição esses tribunais, perfeito? Então, veja, essa relação entre os poderes, o que, que entremeia toda essa relação? Se a gente compreende isso, pessoal, as coisas começam a ficar um pouco mais claras para nós. O que, que intermedia todas essas relações? É basicamente a política, né, gente? Então, é ilusão, é ilusão eu virar e falar o seguinte: ah, o poder judiciário é um poder que não faz política. É ilusório, né? É ilusório. Faz política? Faz política. Talvez não do jeito que a gente imagine, né? Mas faz política. Vamos dar um exemplo claro, fazer só um exercício aqui de imaginação, tentando aplicar o exemplo, né? a decisão de hoje vamos pegar aí ó já que a galera tá gosta né dos fatos que estão acontecendo né então a decisão de hoje por exemplo do faquin por mais que possa ter um determinado vamos pensar assim por mais que possa ter uma justificativa é, do ponto de vista processual enfim não vou nem entrar nessa coisa da, da dimensão do direito em si tá porque é uma área que definitivamente não é a minha grande praia mas por mais que tenha que cumprir os ritos etc né o juridiquez da coisa vamos dizer às vezes, se tiver advogado enfim quem é do judiciário aí me perdoe, mas definitivamente não é uma área que eu manjo tanto assim, meu povo. Mas por mais que você tenha, então, essa dimensão jurídica a ser cumprida, vamos pensar, ele age politicamente, não por conta de colocar o nome, mas pensando justamente nos acontecimentos. Ele poderia ter soltado essa decisão há meses atrás, por exemplo. Mas, de acordo com os acontecimentos, optou por fazer nesse momento, porque sabe também que isso tem um impacto político. A gente poderia até especular, eu vou falar, especular, porque. Não dá para afirmar 100%. A gente poderia até especular dizendo o seguinte: pô, mas o que, que será que levou o ministro, especificamente o Faquim, a tomar esse tipo de decisão? Né? Alguns vão poder dizer: ah, porque ele estava beneficiando diretamente o Lula. Você fala, mas como se o Faquim, por exemplo, era um ministro que, na maior parte dos votos dele, deu todos os votos, né, os, os relatórios ali, muito mais é, a favor, vamos dizer assim, do que foi, por exemplo, a Operação Lava Jato? O que, que aconteceu? Ele mudou repentinamente, bateu a cabeça um belo dia e acordou. Né? Diante de tudo que estava acontecendo? Não. Então, provavelmente há é um cálculo político também por trás dessa ação. Pode ser em virtude de, de, de tentar salvar outros tantos processos, por exemplo, que já foram julgados ali, que já foram avaliados pelo Supremo. Né? Pode ser no sentido de tentar tirar o foco justamente sobre as críticas. Que o juiz Sérgio Moro vem sofrendo recentemente na opinião pública de maneira cada vez mais forte, e para não descredibilizar toda a operação, salva um, mas em compensação preserva o resto. Né? Enfim, tem uma série de coisas que podem ser alvo de especulação. Mas o fato, qual é que é? O fato é, o judiciário não é um poder neutro. Nós precisamos entender isso dentro da dinâmica política brasileira. Porque se nós não entendemos isso, nós não vamos compreender como é que esses poderes agem. Né? É óbvio que, se eu perguntar para vocês, é o seguinte: qual é que são é as arenas. Mais especiais da política, né? Vocês vão dizer para mim: olha, é o executivo e é o legislativo, né? Vocês vão dizer para mim: é óbvio, é onde a gente escolhe esses representantes. Então, as arenas das disputas mais incisivas vão ser o executivo e legislativo. Mas, cada vez mais, na realidade política brasileira, nós não podemos esquecer desse papel um papel, por vezes, até confuso, diga-se de passagem, né? por vezes, até confuso, e do grande poder que muitos. Né, dentro desse sistema aqui, desse poder judiciário, também carregam consigo. Imagina vocês: um único, um único ministro, ao dar uma canetada, impacta em todo esse mundo político. Né? Ao passo em que, por exemplo, qualquer projetinho de lei para poder ser aprovado, qualquer projetinho de lei para ser aprovado no Poder Legislativo, por exemplo, se for um Legislativo Federal, vai exigir maioria relativa ali, né, a maioria simples, vamos dizer assim, dos membros. Qualquer projetinho de lei, né? Se eu estou falando aí em 513 deputados, eu estou falando em 200 e poucos parlamentares que têm que negociar, que tem que discutir, que tem que votar, que tem que avaliar, que tem que ver qual é que vai ser a medida. Então perceba aqui, por exemplo, é um espaço onde é mais nítido. Eu costumo dizer o seguinte: o legislativo é como se fosse a cozinha da política, né? É onde as decisões ali efetivamente são construídas. A mesma coisa, pessoal, quando a gente olha para dentro de um poder executivo, né, galera? Quando a gente olha para... Opa, peraí. Tremi aqui. Quando a gente olha para dentro do poder executivo, por exemplo, né? Como assim, professor? O poder executivo, se a gente parar para pensar, geralmente a gente vai falar assim, ah, o poder executivo é uma figura, né? É uma pessoa. Será? Você fala assim, ah, o poder executivo é uma pessoa ali, né? Quem manda? O presidente, por exemplo, né? O presidente. Beleza, o poder executivo é o presidente, ele manda, desmanda, faz tudo o que quer, mas não é bem assim, né? Se a gente olhar dentro desse executivo, esse executivo ele não é um ator unitário, é óbvio que o presidente tem uma importância grande, ele é quem coordena, né? Ele tem que ter uma capacidade de coordenar essas decisões políticas coordenar essas decisões políticas dentro desse poder. Só que o executivo é um ator coletivo, você tem todas as figuras, por exemplo, dos ministros, né? E se você parar para pensar que a agenda política que é levada adiante pelo Poder Executivo nunca vai ser única e exclusivamente a vontade, o desejo só do presidente, mas vai ser o desejo desse corpo chamado executivo, nós estamos dizendo que os diferentes temas, as diferentes áreas de políticas públicas, as diferentes questões que são decididas no Brasil refletem muito das preferências também desses ministros, por exemplo. Né? Hoje você tem um campo no Brasil, só para exemplificar o que eu estou falando, hoje você tem um campo no Brasil que vai ser inclusive tema. Da próxima aula, que é do querido Éder Brito, aqui da oficina, hoje você tem um campo no Brasil que investiga a questão das políticas públicas, mostrando o quanto é importante, por exemplo, nós compreendermos o um determinado perfil dos ministérios. E, geralmente a gente olha para os ministérios, fala de ministros, pensando eles do ponto de vista se eles são filiados a um determinado partido político, né? se eles são técnicos ou se eles são políticos, vamos dizer assim. A gente fica muito nessa divisão até mesmo os governos falam muito sobre isso, né? entra anos, sai anos, os ah, eu vou agora colocar um perfil de ministério só técnicos, como se os caras fossem, né? agir só tecnicamente, para, né, gente? para, conversa para boi dormir, né? se é ministro, se está dentro da política, age politicamente também, né? obviamente que pode ter uma qualificação técnica, obviamente que pode ter uma maior expertise, uma maior maior trato vamos dizer assim com a sua área temática ali específica mas no final das contas estão agindo politicamente até porque as políticas não são neutras né gente Há determinados objetivos, há certas visões por trás delas né, das medidas que são levadas adiante isso tem a ver com uma certa leitura de país, com uma certa leitura de como resolver os problemas então portanto nesse sentido tudo é política perfeito até aqui ou não gente. Então essa é uma percepção importante também que a gente tem que criar quando nós estamos falando. Dessa questão da relação entre os poderes, perfeito? É, bom, eu vou passando. Por... Tem alguma pergunta aí, Júlia? Sim, surgiu uma pergunta aqui do Ricardo. Vamos lá, vamos lá. Ele pergunta se o senhor já ouviu que o judiciário não deveria ser um poder, porque tem a função de resolver disputas e por isso seria uma parte da administração. Além disso, não são eleitos e por isso não representam nenhuma vontade popular. O que o senhor pode nos dizer sobre isso? Não, perfeito, já ouvi bastante sobre isso, né? Obrigado pela pergunta primeiro. Já ouvi bastante sobre isso também, de fato. De fato, não são eleitos aqui, né? Tem alguns lugares que alguns membros do judiciário são eleitos aí mundo afora. Não estou dizendo necessariamente só é, Suprema Corte, por exemplo, que comumente é indicado politicamente, mas há membros, promotores, juízes, etc., que em alguns lugares eles são aí escolhidos, né? Mas geralmente você tem um poder judiciário, vamos dizer assim, como é o caso do Brasil. Que ele historicamente foi se formando como uma instituição também muito fechada, né? Vamos pensar assim. Essa que é a grande realidade. Se a gente observar todo o histórico de formação do judiciário do Brasil, essa cultura bacharelesca que marcou a formação do Estado brasileiro, esses caras, né, com todo respeito, né, esses caras sempre se colocaram como é, meio que acima do bem e do mal, historicamente pensando. Né? Então, é uma galera que está sempre na base ali da formação do Brasil. Na base da Constituição, né, do Estado brasileiro, sempre. Por exemplo, uma a OAB, que é uma organização de classe, né, entidade de classe, certo? Não falei besteira, né? Então a OAB, que é uma organização de classe, ela tem condição, por exemplo, ela está lá dentro do rol da Constituição. Quer dizer, isso é lobby, é pressão. É, falou: ó, tem que estar tá ali dentro, né, representada, presente. Então, isso só mostra, por exemplo, a força que o judiciário possui. Né, no caso da política brasileira, no caso da formação do Estado brasileiro é, desde sempre. Agora, de fato, nós não os escolhemos, né, e por vezes isso também suscita em nós um debate interessante, porque se a, quando a gente para para observar sobre essa ótica, vamos dizer assim, quando a gente começa a observar o judiciário sobre esse ponto de vista, do quanto ele impacta nas decisões políticas, inevitavelmente pode ser que um dos debates que sejam discutidos é esse, né? Só, afinal de contas, nós temos aí algumas figuras dentro desse judiciário que atuam e que acabam transformando toda a realidade, né? Por mais que em tese seriam apenas intérpretes das, lei, das leis, mas é aquela história: quem controla a regra controla o jogo também, né? Então, quem controla a regra controla a maneira como vai ser jogado o jogo e, portanto, exerce uma influência, embora não seja uma política ativa no sentido propositivo da coisa, né? Vamos imaginar assim, embora não seja uma política ativa no sentido propositivo da coisa, é uma política mais silenciosa, vamos colocar, né? É aquela política mais de que você vai orquestrando, você vai organizando a coisa toda. Então, essa é a característica, principalmente, do Judiciário. Não sei se necessariamente se escolhêssemos for, seria diferente, nem se teríamos, né, sei lá, condições, clareza sobre isso, porque também poderíamos incorrer em algumas bizarrices que seriam ruins também do ponto de vista do funcionamento do Judiciário. Né? Carregaríamos alguns males. né? Imagina se fosse, assim, ah, eu vou escolher aquele cara para ser o promotor porque ele é amigo de não sei quem. Então, quer dizer. Tem, tem coisas complexas aí também, né? Que, que são certos aspectos relacionados a uma certa impessoalidade que tentou se ofertar cada vez mais à administração pública como um todo, enfim, a estruturação moderna do Estado como um todo, perfeito? Bom, tem mais alguma, Júlia? Eu posso ir passando aqui. Pode seguir, obrigada. Posso seguir? Valeu, eu que agradeço. Bom, tem um outro ponto que é um ponto importante também quando a gente está falando de Estado. Olha, veja quantas coisas dá para pensar quando nós estamos falando em Estado e organização dos poderes, né? Tem uma outra questão uh, que a gente pode falar também quando estamos comentando do Estado, e que vai impactar diretamente na maneira como ele vai funcionar, que diz respeito a essa coisinha aqui, ó, que por vezes a gente não presta tanta atenção, chamada forma de Estado. Essa questão da forma de Estado ela é central, gente. Por quê? Porque, da mesma maneira que nós temos diferentes sistemas de governo, nós, nós temos também experiências diferentes de formas de Estado. Ou seja, a maneira como o Estado vai funcionar internamente. Como assim, professor? Observa aqui, ó, só para vocês poderem ver. No mundo, aqui eu estou simplificando, tá? No mundo, nós temos basicamente duas formas de organização da forma de Estado. Então, nós temos duas maneiras de, de identificar aí as formas de Estado. Uma dessas maneiras, que vai ser a de chamada Estados Unitários. E aqui, pintadinho, não tem todos, mas tem. A grande maioria do mundo que são estados unitários, que é a maior parte dos países. Percebe? E nós temos uma outra forma de organização desse estado, que é o chamado estados federados. Aliás, no nosso caso, nós somos um estado unitário ou federado, galera? Fica fácil a gente tirar essa dúvida, né? Para quem não sabe, para quem nunca se questionou aí. ó Basta você pegar, por exemplo, eu sei que está cada vez mais difícil a gente ter isso na mão, né, meu povo? mas basta a gente pegar, por exemplo, uma notinha de R$ reais, né? E nessa notinha tá cada vez mais difícil, né? Mas e essa notinha de dois reais? Quando a gente olha aqui, ó, no nome dela, você tem aí escrito aqui, ó, República Federativa do Brasil. E aí você para para pensar o seguinte: bom, esse é o nome oficial do país, ok? Até aqui. Isso quer dizer alguma coisa que o Brasil ele é, até onde eu consigo entender? uma república, ou seja, tem a organização de uma coisa pública, vamos dizer assim, né? inspira uma construção de uma coisa pública, o Estado brasileiro, ou seja, destinado para todos, e você tem ao mesmo tempo uma organização que ela é federativa. O que, que isso significa para a gente poder entender? Os estados unitários, os estados unitários são aqueles que via de regra de maneira simples aqui, são aqueles que têm uma forma de governo central e as decisões desse governo central impactam em todo o país. Então, você tem um governo central, o governo central decide, vale para tudo, ali são resolvidos os problemas. O máximo que você tem nas unidades mais locais, vamos dizer assim, né, são membros ali da administração pública, são pessoas que vão tentar, vamos dizer assim, fazer cumprir aquilo que foi decidido a nível nacional. Então, essa é a forma de estruturação de organização dos estados unitários. E esses são aí os que estão pintados aí. No mapa em azul. Em contrapartida, aqueles que são conhecidos como os estados federados, vamos pensar assim, são aqueles que, primeiro, têm um processo de formação do estado que derivou das partes que existiam antigamente e que resolvem se juntar num todo, ou mesmo de um todo que existia que decide conferir autonomia para essas partes. Então, essas formas de organização de estados federados, vamos dizer assim, é aquelas em que há, com, vamos pensar dessa forma, em que há divisão e compartilhamento de responsabilidades políticas em diferentes porções do território. E aí você cria uma lógica de segmentação, de divisão dessas responsabilidades, certo? E aqui em verdinho, nós teríamos essas formas de estados federados. Acho que uma primeira coisa que salta aos olhos, com exceção de um país ou outro, né? ou de exceção de países como a própria Alemanha, por exemplo, né? que está aí, né? da querida Fundação Conrad, que tem no seu processo de formação toda uma disputa entre norte e sul da Alemanha, toda uma questão de fragmentação, de diferenças, que depois tiveram que vir a ser resolvidas via burocracia, inclusive, para poder se organizar, se constituir nacionalmente como um país, com exceção da Alemanha e de alguns países da África, que são países menores. Todos os demais são países que têm pelo menos duas características muito importantes. Um, tem uma forte diversidade cultural, vamos dizer assim, né? tem uma forte diversidade cultural, de formação étnica mesmo do povo. E dois, são países que são extensos geograficamente, como é o caso do Brasil, como é o caso do México, como é o caso dos Estados Unidos, como é o caso em alguma medida do Canadá, como é o caso da Rússia, como é o caso da. É, da Austrália, como é o caso, por exemplo, da própria Índia. Percebe? Então, o que, que acaba acontecendo? Essa forma de organização de Estados Federados é essa lógica que eu estou falando para vocês. Não quer dizer que não haja governos nacionais. Há governos nacionais. Mas além dos governos nacionais, há também governos subnacionais. E esses governos subnacionais são dotados, ou seja, eles possuem autonomia política e autonomia administrativa. Basicamente isso. É basicamente essa ideia, vamos dizer assim. Então, o que, que acontece? Professor, aqui é aquela mesma lógica da receitinha de bolo de fubá, mesma lógica, né? Você, por mais que tenha estados que possam ser aqui todos considerados estados federados, a maneira concreta como funcionam essas federações não é igual uma em relação às outras. Vamos contrastar aqui, só para poder exemplificar, para ficar fácil, e é sempre mais óbvio, né? Vamos dizer assim, a relação dos Estados Unidos e do Brasil. Por exemplo, o federalismo norte-americano é um federalismo que ele confere maior autonomia e maior capacidade decisória aos estados do que em relação ao governo nacional. Por quê? Se a gente voltar, inclusive, no histórico de formação dos Estados Unidos, nós vamos ver que ele se formou a partir da organização ali das 13 colônias do norte dos Estados Unidos, que eram unidades independentes, autônomas, e que resolvem se juntar na condição de nação. Certo? Então, quer dizer, eles mantiveram a chamada, vamos pensar assim, autonomia originária. Né? Então, eles mantiveram a autonomia originária. É diferente, por exemplo, do federalismo brasileiro, galera. Por que é diferente do federalismo brasileiro, professor? Porque no caso do federalismo brasileiro, um, nós sempre teremos historicamente o chamado movimento pendular do nosso federalismo, na construção do nosso Estado. Como assim um federalismo pendular, Bruno? Não. Ora, esse pêndulo tendeu a ser muito mais centralizador, ou seja, adotar de maior força o governo nacional. Vamos pensar assim. Ora, esse pêndulo oscilou mais no sentido de fortalecimento dos governos subnacionais. Então, só para poder ficar claro para vocês, né? Vou até recorrer um pouquinho aqui à história de maneira muito rápida, tá gente, sem tantos detalhes, mas só para vocês entenderem a lógica do argumento aqui, pra vocês entenderem a linha de raciocínio. Por exemplo, o Brasil antes de ser uma república, opa, nossa senhora, esse R ficou horrível professor. O Brasil antes de ser uma república, ele era o que gente? Ele era uma monarquia. Concorda comigo ou não? Foi durante muito tempo colônia de Portugal, né? então ó, foi durante muito tempo colônia de Portugal, aquela história toda, tal. Mas o que acontece? O Brasil ele era, foi durante muitos anos uma monarquia. Desde que pelo menos né, a corte saiu fugida daqui e veio para o Brasil, beleza. Veio para cá, continuou naquela condição. Depois quando nós vamos passar para o nosso processo de independência, né, que Dom Pedro vai ficar aqui, começa aí um período. Né, de independência e monarquia no Brasil. Ok, então o que, que nós tínhamos na época do Império Brasileiro, dessa monarquia brasileira? Nós tínhamos um Estado fortemente centralizador. Um Estado centralizador. Todas as decisões políticas ficavam ali a cargo do monarca, bem dizer. Você até tinha o poder executivo, poder legislativo, poder judiciário, mas você tinha o famoso poder moderador. E o que, que o poder moderador fazia? Bagunçava toda essa história, né? Porque, na verdade, o executivo era o próprio imperador. O legislativo, você até tinha ali os deputados, os senadores imperiais, mas que no final das contas não apitava tanto, né? Porque se o imperador acordasse com a cabeça virada e falasse, ó, oh, hoje vai ser o que eu quero, ponto, acabou. Você tinha na Constituição Imperial ali de 1824, você tinha o um poder moderador. Quando que essa história, professor, começa a mudar um pouco? Essa história começa a mudar um pouco quando o Brasil vai deixar de ser uma monarquia e vai se tornar uma república. Por quê? O que, que vai acontecer com o advento, surgimento da República em 1889, professor? O que vai acontecer vai ser o seguinte, né? A Constituição de 1891, olha só que interessante, a Constituição de 1891, ela vai estabelecer o desenho novo do Estado brasileiro ah, e que desenho é esse, professor, do Estado brasileiro? São Exatamente, óbvio, exatamente no papel, embora não na prática, lembra sempre disso. São exatamente os traços institucionais que nós possuímos hoje. Como assim, professor? O regime deixou de ser uma monarquia e passou a ser um presidencialismo. O Estado deixou de ser centralizador quando era no império e se tornou uma forma federativa. Percebe? Presidencialismo federalismo. Eis as bases, vamos dizer assim, institucionais nossa, que estão aqui nessa Constituição de 1891, da mesma forma que estão na nossa Constituição de 1988. Muito embora muita história tenha aí por baixo desse caminho, não há dúvidas em relação a isso, né? E mesmo o Brasil em 1993, quando foi chamado às urnas para votar aquele plebiscito sobre, sobre o nosso regime de governo, e sobre o nosso sistema de governo, o que, que venceu daquela história toda? Venceu justamente o presidencialismo e a forma republicana. Então, manteve, vamos dizer assim. Né? Então, ó, república, presidencialismo, federalismo é uma tríade, vamos pensar assim, que começa em 1891 e vai atravessar boa parte aqui da nossa história. Né? Para não dizer uma curta experiência parlamentar que a gente teve ali. Né, no período de João Goulart e tal, mas fora isso, a regra é essa. República, presencialismo, federalismo. Então, o estabelecimento, galera, é isso que eu quero que vocês entendam. Então, o estabelecimento né, do federalismo brasileiro, primeira característica importante, ele se deu muito mais como uma opção de certas elites políticas do que como um desejo do povo. Tanto é que tem até um historiador, né, barra cientista político, chamado José Murilo de Carvalho, que é né, um cara muito interessante. E um dos livros ele escreve assim que ele está dizendo ali do fim do império e tal, né? Eu não lembro o título do livro agora do Zé Murilo de Carvalho. Eu sei que é um dos livros dele. Ele conta uma história que é muito interessante que ele fala assim. Né? Ele fala: olha, quando terminou a monarquia no Brasil, teve gente na própria capital, que era o Rio de Janeiro, que ficou sabendo que nós não éramos mais uma monarquia, ó, muito tempo depois. E reza a lenda que aqueles que eram os republicanos que chegaram para depor Dom Pedro é, dizer para ele: ó, pega os trem aí, filhão, obrigado, viu, valeu, até a próxima, monta no navio aí, beijos, não me liga, né? Então, reza a lenda que essa galera que chegou lá chegou fazendo saudação, vida longa ao imperador. Quer dizer, que é para mostrar um pouco do paradoxo do que era tudo aquilo. E que foram os militares, aliás, no caso brasileiro, que começaram com a República, amparados ali, apoiados por uma certa elite política brasileira, uma certa elite econômica, percebe? Então, esse é o processo de formação, vamos dizer assim, do Brasil republicano. E a partir daí a gente começa a ter o estabelecimento de um federalismo, né? A partir de 1891, a gente começa a ter o estabelecimento de um federalismo, que vai durar no chamado período da República Velha, vai durar nesse período da República Velha, pelo menos aí entre 1891, mas de maneira mais expressiva na chamada política dos governadores de 1898 até meados dos anos 30, até 1930, mais ou menos que é onde nós vamos ter diferentes presidentes. O que vai perdurar nesse momento ali, daqueles diferentes presidentes que nós vamos ter, muitos deles que a maior parte aqui não faz nem ideia, né? Por exemplo, né? A galera já nem lembra mais, Marechal Deodoro da Fonseca, Hermes da Fonseca, Floriano Peixoto, né? Uh, Venceslau Brás, enfim, tem uma galera aí, né? O, aquele que, infelizmente, faleceu também, que era o doido da vacina, né? O, como é que ele chama, meu Deus Esqueci o nome dele agora, né? Oh, fugiu agora, fugiu, fugiu. Foi o presidente do Brasil também, da revolta da vacina de 1904, meu Deus, fugiu. Né? Enfim, nós tivemos todo. Rodrigues Alves, Rodrigues Alves. Então, nós tivemos todos esses presidentes, todas essas figuras, nesse período republicano inicial brasileiro, vamos pensar assim. E nesse momento, o federalismo estabelecido no Brasil, que é isso que importa para a gente entender, pessoal, nesse momento, o federalismo estabelecido no Brasil. Ele é um federalismo que o protagonismo político estará nos estados. Então, nós criamos um federalismo robusto no sentido de que havia um governo nacional, só que esse governo nacional, dadas as nossas características rurais, etc., daquele contexto, ele expressava em alguma medida, vamos pensar assim, ele resumia, ele expressava os desejos de uma determinada oligarquia, que eram as oligarquias estaduais naquele contexto, naquele momento. Sobretudo as oligarquias mais poderosas, né? Que eram aquelas que estavam alocadas em Minas, São Paulo, algumas oligarquias do Nordeste, enfim, mas principalmente Minas e São Paulo. Certo? Então, você tem esse quadro, que é um regime federativo que surge no Brasil com grande protagonismo dos estados e o caldo principal aqui dessa história toda. Embora o federalismo no Brasil tenha sido inspirado da Constituição norte-americana que estabelecia os mesmos traços, república, presidencialismo e federalismo, certo ou não? Embora ele tivesse os mesmos traços, ele nunca teve as mesmas características de funcionamento. Nunca teve. Porque nesse período até os anos 30, os governadores vão ter, vão ser o, vão por assim o ponto central do sistema político brasileiro. Vão ser as grandes figuras do sistema político brasileiro, né? E é sob influência deles que vão se dar, inclusive, as eleições. Para quem quer até aprofundar mais aqui, é aquele momento em que você tem a fraude eleitoral correndo solta no Brasil, de norte a sul. Né? É o famoso período do coronelismo, né? do controle daqueles chefes políticos locais e tal. Né? Para quem gosta de literatura, quem é noveleiro, tem gente que é noveleira aí também. Né, para quem curte novela né já deve ter assistido Tieta do Agreste Gabriela Crave e Canela né essas interpretações assim naquele pano de fundo por exemplo mostrado ali o que, que você tem você tem a transformação desse Brasil profundo também né você tem essa transformação desse início ali desse período republicano que em alguma medida está sendo retratado em algumas dessas obras, né? Essa transformação entre o arcaico o rural e o moderno, né? Tudo isso que está acontecendo no Brasil está sendo retratado ali também nessas obras literárias de um Jorge Amado, por exemplo. Então, o que que acaba acontecendo, pessoal? Só para que vocês possam compreender, nesse primeiro momento, nesse primeiro momento, é o federalismo no Brasil, ele vai ter como principal característica essa força dos estados. Só que essa equação vai mudando conforme todo esse regime, né? conforme todo esse regime da chamada República Velha, vai ruindo as suas bases, principalmente com a crise da economia cafeira. Quando isso rui, nos anos 30, e que vem depois a revolução das oligarquias, a chegada de Vargas no poder, o que, que vai acontecer com esse pêndulo aqui da discussão federativa no Brasil? Que aí vai ser a grande marca do nosso federalismo. Por isso que eu voltei nesse ponto. Eu queria que vocês captassem essa ideia. O né? que vai acontecer com Vargas? Vai ocorrer um processo de formação efetivamente do Estado Nacional Brasileiro moderno. Vai ocorrer um processo de centralização política, de fato. É onde o presidente vai trazer para si uma série de responsabilidades, vai organizar esse Estado de maneira extremamente hierárquica e vai gradativamente tirando. A autonomia dos Estados. Por quê? Porque, naquele contexto, retirar a autonomia dos Estados significava poder construir um Estado moderno, significava poder levar adiante nesse Estado uma política de industrialização e, portanto, botar o Brasil no eixo do desenvolvimento. Tentando superar esses interesses agrários mais antigos, mais atrasados, vamos dizer assim, dessas oligarquias. E esse traço característico, percebe? É um traço que vai marcar todos os demais períodos. Todos os demais períodos. Pelo menos até quando? Mesmo durante a ditadura, etc., pelo menos até 1988. Que é quando esse debate do federalismo vai voltar de maneira mais forte. Por quê? Porque aí. Então imagina aqui, ó: passa os anos 30, passa a democracia dos anos 40, né, presidentes fortes, etc. Passa depois o regime militar, quer dizer, fortíssima centralização política, intervenção nos estados, intervenção né, em vários municípios que eram de interesse estratégico aí da União. É, depois passa de novo o início ali, do, pega ali o final da ditadura, início né, da transição, se ainda tem essa figura de executivo. E aí com isso vem, já num outro contexto, num outro momento dos anos 80, né, a questão da redemocratização. Mas o que mudou, professor? O que mudou foi não só as experiências no mundo, mas o que mudou também foi a influência para debater o tema naquele momento. Por quê? Como assim, professor? A, o próprio debate sobre democracia nos anos 80 estabelecia uma nítida relação entre melhoria, né, ou seja, aprofundamento da democracia, viria de mãos dadas, viria junto, vamos dizer assim, com o que Com a autonomia dos entes federados. Porque você quer aprofundar a democracia? Nada melhor do que você conferir a participa... possibilidade de ampliação da participação política. É a pessoa lá na ponta sentindo que a voz dela, sentindo que a participação dela faz diferença nas decisões. Perceba? Então, essa visão de democracia é a visão que vai ser carregada dos anos 80 para cá para pensar esse processo constituinte. Né? Então, inevitavelmente, a Constituição de 88 ela vai consagrar... E aí, a gente fecha essa parte e a gente avança. Ela vai consagrar qual desenho? Ela vai manter, obviamente, uma república, vai manter, obviamente, o presidencialismo, porque é um traço institucional mais antigo até do Brasil, né, que remonta lá também ao início da República, e ela vai manter um federalismo, que era o mesmo desenho que existia desde o início da República, mas com um detalhe: esse federalismo tentou resolver um problema. Historicamente sempre foi visto como o grande problema brasileiro, que era principalmente a autonomia do nível local. Então, a Constituição de 88 tentou resolver esse problema da autonomia do nível local. Professor, como assim? O que, que essa Constituição criou? Ela criou algo que praticamente só existe no Brasil. Que é a existência de. Três entes federativos. Um governo nacional e governos subnacionais. Um governo subnacional responsável por um agregado regional, os estados, que é o que existia até então, que você tem em outros lugares do mundo como províncias e coisas do tipo, e um ente local, ou seja, a Constituição de 88 doutou de autonomia os municípios. Que eram vistos como grande entrave da política no Brasil. Que eram vistos como o grande fator a ser pensado na política brasileira, vamos dizer assim. Por quê? Porque, historicamente, os municípios sempre careceram do mal. A vida das pessoas funciona no município. E num país de dimensão continental como o Brasil, inevitavelmente você tem uma desigualdade muito forte entre as regiões. Então, ninguém melhor, vamos pensar assim, de quem mora nas localidades. Saber gerenciar as políticas e os serviços. Então, essa é a concepção. Professor, na prática vai ser assim que vai funcionar 100%? Não. Porque a mesma Constituição de 88, vamos pensar, que estabeleceu uma lógica de descentralização política, essa mesma Constituição, depois com o passar dos anos, e obviamente por ação dos próprios governos, foi também recentralizando algumas responsabilidades no nível nacional, no nível federal. E não só isso, né? Se estabeleceu de fato os municípios com autonomia decisória e autonomia administrativa. Então, os municípios passaram a poder cobrar tributos próprios. O que a Constituição fez, professor? Opa, perdão. O que a Constituição fez, professor? A Constituição definiu, por exemplo, tributos específicos, né? Tributos específicos. Então, por exemplo, você tem boa parte dos recursos, imposto de renda, nível federal, dando um exemplo, tá? Os estados, você tem imposto como um ICMS, né? O federalismo. Opa! Um ICMS, federalismo fiscal. E os municípios você tem um imposto como o IPTU, sobre a propriedade territorial urbana. Ah, professor, legal. Criaram até impostos específicos para cada um desses níveis, né? Tentaram distribuir, tentaram criar uma ideia de um federalismo fiscal aí e que pudesse justamente alimentar a possibilidade do financiamento dessas políticas. Mas tem um problema. A proporção ela acabou sendo muito desigual, né? Por quê? Porque o total da riqueza produzida e arrecadada de impostos, a maior parte continuou concentrada onde? No nível nacional? Não, no nível federal. Então você dotou de autonomia política, você dotou de autonomia legislativa, permitiu com que os caras pudessem produzir legislação própria. A Constituição estabeleceu inclusive certas áreas de políticas que somente aquele ente pode fazer. Vamos pensar aqui, vamos dar um exemplo? Você pega áreas como, por exemplo, uma área de saúde, né? Você tem as políticas públicas que foram definidas na Constituição, aquelas de caráter universalista, ou seja, para todos, e que também exige dos entes a ideia de cooperação. Então você pegou, por exemplo, a política de saúde e distribuiu uma responsabilidade para cada um, uma responsabilidade para cada pedacinho, né? Então, ó, o funcionamento do postinho de saúde fica a carga do município. Né? Ah, a definição de, de como vai funcionar o SUS, ou seja, como vai funcionar todo o sistema integrado da política de saúde, é ah, uma decisão nacional. Né? Por exemplo. Né? E com cooperação de quem? Com cooperação dos estados, com cooperação dos municípios também. Então, perceba: políticas de caráter universalista, saúde, pode pegar outra pessoa? Pode. Vamos pensar, por exemplo, educação, né? Educação, que é sempre um problema nacional. As políticas de educação, professor, a letra até tá feia, viu, gente? Eu até sei que tem um recurso aqui de digitar, mas é mais divertido assim. Eu, eu, eu me sinto mais na sala de aula como se eu estivesse rabiscando com um canetão assim, porque eu adoro ir rabiscando na lousa, né? E nesses tempos pandêmicos não está rolando. né? Então, por exemplo, pega a política de educação, professor. Legal, mesma coisa. Você tem um Fundo Nacional que financia as ações, que foi votado recentemente, chamado Fundo. DEB, né? Olha, o Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica no Brasil, que financia as ações nesse campo, aprovado ano passado, né? Se não me engano, pelo Congresso e tal. E aí nós sabemos que cada ente foi ficando responsável por uma parte. Então, as questões relacionadas, por exemplo, à crechinha, né? A famosa crechinha, né? a educação infantil, fica a cargo do município majoritariamente. Né? O ensino médio, ah, fica a cargo majoritariamente aí dos estados, né? Aqui fica a educação mais. Né, infantil, parte do ensino fundamental, que aí vai ser dividido também com o Estado, e o nível federal, ah, esse aqui se preocupa mais só com a dimensão do nível superior, né, tem uma outra escola, um gato pingado de escola, por exemplo, né, de, de, de ensino médio, mas o foco deles é as questões relacionadas ao ensino superior, o sistema universitário brasileiro, por exemplo, né, então assim você divide a política de educação no Brasil, mas e o financiamento dessa política? Ah, vem de recursos de todos os lados, né, você precisa ter regras para poder fazer isso. E não só isso, políticas de caráter universalista têm percentuais mínimos de investimento. Né? Então, você tem percentuais mínimos de investimento. Recentemente, estavam discutindo isso. Não se chegaram a acompanhar, por exemplo, nos debates do Congresso. Acabar com os percentuais mínimos né, de financiamento das políticas entre os entes aí. era uma das propostas que estava na mesa, por exemplo. Né? Por quê? Porque os municípios são obrigados a financiar um tanto das políticas de educação. Então, por exemplo, do total do orçamento do município, um percentual, agora não me lembro de cabeça, acho que é 25%, se não me falha a memória, do orçamento tem que ser direcionado à educação, saúde, 15%, se não me falha a memória, do município. Né? Tem que ser direcionado para isso. Então, entra prefeito, sai prefeito, entra governo, toca governo, não importa. Independente de quem entrar, a Constituição Federal estabelece que o mínimo aqui tem que investir um mínimo percentual. Né, do orçamento em políticas de caráter universalista, como é o caso de saúde e educação, basicamente. Certo? Só que essa mesma Constituição ela também dotou, olha só como é complexo o nosso federalismo: ela também dotou esses entes federados de responsabilidades exclusivas. Ela disse assim: tem coisas que é cooperativa, só que tem certas responsabilidades que são exclusivas, ou seja, só um pode brincar nessa história, o outro não pode interferir. Por exemplo, destinação de resíduos sólidos. Quem que cuida de todo o transbordo, destinação final do lixo, é município. Definição da política territorial urbana, né? ou seja, do planejamento urbano, município. Definição de qual área vai ser residencial, qual área vai ser comercial. Está tudo lá no plano diretor da cidade. Né? Diferente, por exemplo, do nível federal, aqui, ó, do nível nacional, que pode decidir, por exemplo, é o único que decide sobre. Moeda, né? por exemplo. É o único que decide, por exemplo, acerca dos, vamos pensar assim, dos recursos naturais. Professor, achei no fundo do meu quintal petróleo, fiquei rico. Pém. Não ficou, não, meu amigo. Né? Tudo que está no subsolo, a Constituição determina, é de posse do Estado. E aí, portanto, é a responsabilidade do governo FEDER. Não, percebe? Então, essa Constituição, né? Por exemplo, distribuição dos sistemas de energia, responsabilidade dos estados. Ah, mas eu tenho um sistema nacional? Tem, você tem até a nível nacional decisões sendo feitas quanto a isso, mas a responsabilidade da transmissão é dos estados, por exemplo. Né? As polícias, por exemplo, ah, as polícias militares, né? as PMs na área de segurança pública, as PMs são estaduais, né? Muito embora haja até certo esforço ou certas pressões para a sua federalização. Mas as polícias estaduais são de, as polícias militares são de responsabilidade do Estado. E o nível federal é responsável por aquela polícia investigativa lá, né? Dos crimes contra a União, a PF, né, a Polícia Federal. E o município, nesse né, campo da segurança pública, professor, é onde você tem a guarda municipal, né, ou a guarda metropolitana, né, no caso aí de São Paulo. Né. Essa guarda tem uma responsabilidade diferente dessa. Podem até atuar conjuntamente, mas essa daqui, por exemplo é aquela que cuida da segurança patrimonial. E essa daqui, por exemplo, é aquela que cuida da segurança das pessoas, do policiamento ostensivo, por exemplo. Certo? Então perceba, gente, essas definições, né, todas essas questões relacionadas ao funcionamento do Estado brasileiro, a divisão das responsabilidades políticas, tudo isso foi sendo estabelecido e foi definido a partir da Constituição Federal de 88 no caso brasileiro. Perfeito ou não? A Constituição estabeleceu certas políticas com caráter universalista e estabeleceu outras políticas que são de responsabilidades exclusivas de um ente federado, né? Obviamente que nós sabemos. Os maiores problemas que são das nossas vidas, eles estão relacionados a essas grandes áreas, né? E que, portanto, envolvem o um esforço de cooperação dos entes. Mas aqui fica até uma reflexão para nós, nesse momento que nós estamos falando aqui. Historicamente, o federalismo brasileiro foi marcado por momentos de conflito, mas a maior parte do tempo ele foi marcado também por instrumentos de cooperação. Atualmente, na, na, na política brasileira, se a gente parar para pensar, nós temos acompanhado, na verdade, justamente o que Um assodamento, vamos dizer assim, né? justamente do quê? Desse, dessa ideia, dessa perspectiva de conflito federativo. Né? Então, nós temos acompanhado cada vez mais uma, ideia, uma perspectiva de conflito federativo, galera. Por quê, professor? Porque você tem por vezes aí, né? Você tem por vezes aí certas questões de ordem política que têm afetado a relação entre estados e governo federal, ou mesmo entre municípios e estados e governo federal, seja aí nos embates recentemente que nós acabamos vendo no âmbito da pandemia da Covid-19, por exemplo, do coronavírus, né? Em virtude justamente da questão relacionada à vacinação, a questão relacionada à, à restrição da circulação nas cidades, famoso lockdown, que algumas cidades acabaram aí por aderir, e aí fica toda essa relação conflituosa entre os entes, um tentando jogar a responsabilidade para o outro. Né? Isso não é muito comum, é isso que eu estou tentando exemplificar para vocês. Isso não é muito comum. A regra não é você ter, obviamente, que você até tem embates políticos entre as figuras, mas a regra é institucionalmente ter. Menos conflitos e ter muito mais cooperação, perfeito? Então a regra geralmente é essa: menos conflito, mais cooperação. E, gente, e para a gente poder fechar essa aula aqui nossa sobre organização do Estado, sobre responsabilidade dos poderes e tal, né tem uma questão aqui interessante também, para a gente poder ver. Eu falei aqui já das políticas, né até pulei essa parte, responsabilidade das políticas, essa imagenzinha que mostra a ideia de autonomia de cada ente, mas ao mesmo tempo de cooperação em certos assuntos, né? Mas aqui também um pouquinho mais do material é para vocês sobre essa dimensão do Pacto Federativo, eu não vou tanto aprofundar, vocês têm o material, pode dar uma olhada aí com calma depois também, tá certo? Mas uma última parte que eu queria chegar com vocês, que essa é fácil, que é para a gente tentar entender um pouco mais do tamanho da nossa responsabilidade diante desse quadro de poderes. E aí nós vamos fazer uma reflexão final aqui juntos, né? A gente vai pensar uma coisinha juntos aqui, ó. Primeira coisa importante, aqui nós temos o, o judiciário, que obviamente é um poder muito mais complexo do ponto de vista da sua organização. Né? Até no próximo slide tem um organograma do judiciário, mas vamos pensar a partir daqueles que a gente escolhe, né? para a gente não confundir nunca a ideia de independência né? e a harmonia dos poderes. Mais, os poderes são independentes do ponto de vista do seu funcionamento interno, do ponto de vista das suas decisões, de não ter ingerência de outro poder só que os poderes, eles têm que funcionar uns em relação aos outros. Por quê? Porque a política é que conecta eles, como eu falei para vocês lá atrás, no começo da aula. Agora, preste atenção para a gente poder pensar aqui junto. Quando nós estamos falando do poder executivo no Brasil, eu estou falando do executivo que, dentro de uma lógica federativa, possui uma organização em três níveis diferentes, certo? Então, eu falo em executivo federal, eu falo em executivo estadual e eu falo em executivo municipal, certo? Então, todos eles são poderes executivos. Perfeito. Quando eu falo em legislativo, mesma lógica. Eu falo em legislativo federal, falo em legislativo estadual e falo em legislativo municipal. Perfeito. Quando eu falo no poder executivo, estou pensando no presidente, eu estou falando em um presidente que é eleito mais quem? Que vai sempre no pacote com ele? Mais o vice. Certo? Quando eu falo em governador, eu estou falando em. 26 governadores, mais um que é o Distrito Federal, 27 governadores, mais o vice que vai junto no pacote. Certo? Quando eu estou falando em prefeito, eu estou falando em 5.568, embora sejam 5.570 municípios. Mas lembrando que Brasília não tem prefeito, e Fernando de Noronha, que também é um município, ele é administrado pela Marinha. Então, 5.568 prefeitos, mais todos esses 5.568 vices. Esse, esse é o poder executivo brasileiro, né, nos diferentes níveis. Presidente não é só ele, o poder executivo. Quando eu olho para o legislativo, eu estou falando aqui no prédio do Congresso Nacional, né, aqui especificamente na Câmara dos Deputados, onde ficam os deputados federais, que eu tenho 513. 513 deputados federais, valendo destacar que. São eleitos de que forma? São eleitos nos seus respectivos estados. Estados com população maior elege uma maior quantidade de deputados federais. Estados com população menor elege uma menor quantidade. O mínimo de deputados é 8. 8. Estados pequenos, como Acre, Roraima, né? Amapá, 8. E o máximo, professor? O máximo é 70. Estados grandes, como é o caso, por exemplo, de São Paulo, que é o teto aí da quantidade de deputados federais, né? 503 deputados federais. E no Senado, professor, senadores o número é fixo. Por quê? Porque os deputados federais, em tese, em termos de ideal representativo, eles são representantes da população. E os senadores, em termos de ideal representativo, eles são né, representantes dos estados, ou seja, da unidade federativa. Então, o número é fixo. Eu tenho três senadores por estado, três vezes 27, aqui, como eu vi, eu tenho. 80. Nossa, está feio isso aqui. Eu tenho 81 senadores, três por estado. Dentro dos deputados estaduais, pode até ser que o número esteja tão atualizado, mas a última vez que eu vi eram 1.059 deputados estaduais, distribuídos nas 26 assembleias legislativas. Aqui no caso tem a foto da Assembleia Legislativa de São Paulo. Então, distribuídos nas 26 assembleias legislativas, mais. Né, a Câmara Distrital do DF, ou Assembleia Distrital do DF, 1.059 deputados estaduais eleitos nos seus estados, lógica parecida com essa aqui, embora a regra seja mais específica ali, o cálculo seja um pouco mais chatinho, mas uma regra, uma regra parecida com essa do nível federal. Cidades maiores, é, estados maiores, maior quantidade de representantes, estados menores, menor quantidade. Então, aqui, em caso, a maior Assembleia Legislativa São Paulo, com 94 Deputados estaduais, perfeito? E as menores que tem 24, é o mínimo de deputados estaduais. E para fechar, vereadores: mais de 57 mil vereadores no Brasil, espalhados nas 5.568 câmaras municipais, sendo que o mínimo de vereadores, sendo que o mínimo de vereadores é nove. Né, nove, então, os municípios menores têm nove vereadores, e o máximo de vereadores, que é o teto, é a cidade de São Paulo, que é a maior, que são 55 vereadores. Esta é a classe política brasileira. Se você somar tudo isso, provavelmente você vai chegar num número grande de pessoas. Se a gente pensar essa classe política estendida ainda por cima, se a gente pensar nisso aqui, estendido, juntando ministro de Estado, que é nomeado politicamente, embora não seja eleito, ele vai ser nomeado por aquele que escolhe politicamente, né? Para aquele que nós escolhemos politicamente, que são os ministros, os secretários de Estado, além dos secretários, fora assessores e outras figuras, mas só de classe política nós estamos falando em 70 mil brasileiros, né? Aproximadamente, né? 70 mil, aproximadamente 70 mil brasileiros, que não chegam aqui de disco voador, chegam por meio do meu, do seu, do nosso voto. Ou seja, essa é a nossa responsabilidade como cidadãos de fiscalização da classe política brasileira. É óbvio que, numa sociedade como a brasileira, nós temos problemas muito graves, nós temos recentemente no histórico brasileiro. É um histórico de conflitos muito forte entre os poderes, muito em virtude, é claro, da maneira como é conduzida a presidência da República atualmente, né, a despeito das preferências, não quero entrar nessa ordem de questões aqui, mas muito em virtude né, da maneira como é conduzida a presidência, muito em virtude, cada vez mais, de um maior protagonismo por parte do poder judiciário né, na política brasileira, que tem interferido em momentos decisivos, né, que tem atuado em momentos muito decisivos vide por exemplo só apenas para dar um exemplo fundamental quando em 2015 por exemplo o Supremo Tribunal Federal decidiu na base da canetada mudar completamente né mudar completamente o financiamento de campanhas no Brasil né? então se proibiu o financiamento privado de campanhas sob o argumento da questão da corrupção que estava naquele contexto e passou a ser estabelecido única e exclusivamente o financiamento Público né, de campanhas, que foi também muito criticado por parte da sociedade em virtude dos bilhões aí que são destinados todo ano eleitoral de dois em dois anos em ano par para o financiamento das campanhas políticas, né? Então, um judiciário cada vez mais presente, mas um judiciário também que em certos momentos tem sido muito decisivo, né? Tem tem, tem feito questões, tem, tem tomado decisões, vamos pensar assim, extremamente importantes quando recentemente, por exemplo, autorizou né, em caso. Em caso de inação, vamos dizer assim, por parte do governo federal, os estados e os municípios a poderem tentar adquirir os seus imunizantes para poder levar adiante as suas campanhas de vacinação, a despeito das dificuldades que esses entes possuem, até mesmo de adquirir imunizante. Da mesma forma, nós temos um poder legislativo que, via de regra, é percebido pela população de maneira extremamente negativa. Tanto é que, dentre os três poderes, toda vez que nós olhamos para o poder legislativo, nós estamos falando do poder que é aquele que possui menor taxa de confiança, menor credibilidade na população brasileira, mas que, paradoxalmente, ou seja, contraditoriamente, é o poder base da democracia. Né? É o poder que melhor representa as demandas populares, a democracia, a representação. Popular, mas é aquele que menos tem legitimidade. Ah, professor, mas é porque é sempre mais do mesmo, né, nesse poder. Não é bem assim. Nas últimas eleições nós renovamos 52%. Nós renovamos nas últimas eleições 52% da Câmara dos Deputados. E o Senado Federal teve uma taxa de renovação, não me lembro agora o percentual, mas foi altíssima também. E ainda assim persiste na população. Essa sensação de falta de representação política, de falta de representatividade. Da mesma forma, quando nós observamos o outro poder, como é o caso do poder executivo, observamos um histórico brasileiro muito mais de presidentes frágeis do que presidentes fortes politicamente. Se você observar e puxar na sua memória, certamente você lembrará de figuras como um Getúlio Vargas, você lembrará de figuras como um Juscelino Kubitschek, mas você certamente não lembrará de um Nilo Peçanha, por exemplo, ou mesmo terá uma vaga memória de quem foi um Washington Luiz, né? ou seja, o Brasil tem um histórico de presidentes fracos, essa que é a grande realidade, essa é a notícia triste que a gente tem que encarar, mas que é importante observar a luz da nossa história. Né? Talvez nós tenhamos passado por alguns momentos de excepcionalidade política e de coordenação política em torno de uma agenda que se desenvolveu principalmente a partir da Constituição Federal de 88, que tinha como um dos seus objetivos tentar promover uma diminuição da desigualdade social e tentar promover uma maior integração daqueles que eram excluídos do arco de proteção social. Tem problemas? Problemas gravíssimos, mas vale lembrar que é essa Constituição Federal que trouxe para o Brasil todo esse sistema. É essa Constituição Federal, com a participação de milhares de brasileiros, que mesmo nos anos 80, sem ter internet, sem ter nada disso, mandaram sistematicamente cartas, telegramas, pressionaram, foram até Brasília e que tentaram construir isso que nós chamamos como democracia. Há problemas, há problemas gravíssimos no Brasil. Há soluções? Pode haver soluções, mas essa solução não vai cair do céu, não terá nenhum messias, essa solução não será levada adiante por uma única pessoa. Essa solução só virá quando nós, como sociedade, como cidadãos espera-se cada vez mais conscientes, tenhamos clareza do tamanho do desafio que temos na mão e acima de tudo, possamos valorizar a dimensão do nosso voto. E não apenas votarmos de maneira consciente, mas também acompanharmos politicamente todos esses que aí estão. O problema, só para concluir aí, eu fecho, é que até hoje, né, passado cerca de três meses depois das eleições, essa mesma renovação de 52% né, de troca aí né, da, do, dos deputados, se eu parar para pensar a partir desse número, eu, cerca de três meses depois, quase metade da população brasileira. Não faz a menor ideia em quem votou para deputado federal. Então, o nosso problema político no Brasil, ele é um problema institucional, é porque cada vez mais nós temos visto uma relação de conflito entre esses diferentes poderes. Mas o nosso problema, ele, é, acima de tudo, de ordem de cultura política, porque, infelizmente, nós temos uma nação pouco consciente a respeito dos seus direitos. Pouco consciente a respeito dos seus desafios. Queremos mudar esse quadro? Queremos melhorar a política? Não dá para ser na base da demonização da política, não dá para ser na base de acreditar que as coisas vão mudar do dia para a noite. Mas é uma tarefa de formiga, é uma tarefa árdua, vamos dizer assim, e é uma tarefa que vai envolver doarmos uma parte nossa, do nosso tempo, da nossa dedicação, do nosso esforço, para a gente poder saber quem são esses caras, o que eles fazem, e se ficarmos indignados com aquilo que aí está. Por que não sejamos nós os próximos políticos? Afinal de contas, tem algo mágico, e aí eu encerro mesmo a minha fala, que está presente na democracia grega antiga e que permanece aos dias de hoje que é o fato de que apenas um regime democrático, quem pode escolher e ser escolhido somos nós. Era isso, gente, que eu queria compartilhar e que eu queria trazer para vocês nessa noite. Obrigada pela excelente aula, Bruno. Sempre um prazer, como sempre. Adorei, dessa vez, os slides com você escrevendo <laughs> simultaneamente. Foi ótimo. Você viu edição. que eu tô brincando aqui agora com os slides, né? Sim, eu cada adoro, vez está evoluindo mais ainda. Slide mais caprichado, tá vendo, e agora hein? até com a canetinha, assim, fiquei nós. <laughs> é, eu adoro, eu adoro, eu adoro, eu adoro. Esse mundo digital tá desafiando a gente, viu, Júlia? A gente vai aprendendo devagarinho. Sim, com certeza. Bom, se alguém quiser fazer alguma pergunta agora, pode escrever no chat ou também abrir o microfone e perguntar também. Acho que temos tempo aí, então podem ficar. Ó, a Aline mandou uma pergunta: ó. qual bibliografia você recomenda para aprofundarmos na política, né? Olha, Aline, tem muita coisa que pode ser lida aí, né? Mas do Beabá, eu não sei qual que é o seu nível de formação, obviamente, né? Nem o seu nível de contato, mas acho que com o Beabá eu sempre indico alguma, algumas coisas importantes. Primeiro, a própria coletânea da Oficina Municipal, viu, gente? Tem coisa muito legal naquela coletânea, né? Os textos são fantásticos, né? E, Júlia, a coletânea dá para acessar tranquilamente pela internet, né? Está tudo disponível lá no site da Oficina Municipal, certo? Sim, nós temos uma coletânea de livros sobre esse programa Cidadania e Política. Nós temos também seis livros com esses mesmos temas das aulas. E esse ano a gente vai estar lançando uma nova edição desse livro. Então, Olha aí. daqui a pouco, Olha aí. Vai, daqui a alguns meses, nós vamos ter uma nova edição saindo do forno para vocês, que vai ser possível aí, que fazerem o um download. Olha aí que chique, tá vendo, meu povo? Então, essa coletânea, deixa eu até ver se eu consigo. Eu, eu sempre tenho ela aqui comigo, gente. Cadê ela? cadê aqui, ó? Peraí, deixa eu pegar até para mostrar aqui, ó. Esse aqui, ó, por exemplo, ó, o livrinho dos princípios da democracia, tá vendo? Ó? Tem uma coletânea com vários textos, ó, temáticas básicas, e vocês acham também disponível aí no site da oficina municipal. Essa é uma dica bacana, porque tem autores muito bons que escrevem aqui, né? Pessoas também são referências nas suas respectivas áreas. Então, por exemplo, princípios da democracia aqui, ó. Só sente o naipe, Lúcia Velar, que, enfim, dispensa comentários, grande professora. O nosso grande capitão aqui, o querido Humberto Dantas, professor, é, Fernando Abruz, professor da Fundação Getúlio Vargas, Leandro Consentino também, é, Rodrigo Estramanha, professor da FESP, enfim, são pessoas gabaritadíssimas aí também que escrevem nessa coletânea. Mas fora essa, eu gosto de indicar um, que é um livro que foi editado pela editora da Unesp com a Conrad, que eu gosto muito, que é o Sistema Político Brasileiro, Uma Introdução. Eu devo ter ele aqui também. Espera aí que eu vou pegar na biblioteca. Aqui. É bom quando você está em casa do lado da biblioteca, que dá para você ir. Mostrando pra galera, né? Fica bem mais fácil, né? Então, ó, esse livro aqui, ó, ele é fantástico para quem quer entender de maneira introdutória alguns temas da política brasileira, tá vendo? Ó, Sistema Político Brasileiro, uma introdução, que é organizado também pela, pela genial, ó, tá vendo aí, ó? Lúcia Velar e o Antônio Otávio Sintra, perfeito? E é um livro que tem sobre vários temas específicos de maneira introdutória, para quem quer compreender um pouco mais a política brasileira, dessa maneira mais ampla, né? tem texto do Bolívar Lamunier, do Rogério, professor da USP, é, tem texto de pessoas que trabalham no Congresso, Edson Nunes, uma sumidade na área de administração, Fátima Anastasia, uma das pessoas mais inteligentes também para falar de relações intergovernamentais, é, Leonardo Avritz, especialista em participação, enfim, Jair Nicolau, especialista em sistema eleitoral. Então, tem uma galera aqui que escreve, os textos são super didáticos para quem quer começar aqui, tá, pessoal? É o beabá, mas mesmo assim quer ter uma visão um pouco mais aprofundada da política do Brasil. Eu comumente indico esses livros, esses textos aqui, porque é muito legal. E tem uma outra coisa, Júlia, que eu queria falar também, né? Que no final a gente falou, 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 e a gente acabou não conseguindo tocar nesse assunto que é importante, né? É, que é basicamente o seguinte, pessoal. Eu queria deixar aqui. O meu, as minhas felicitações para as mulheres, né? Esse dia 8 de março, que é um dia importante, que aconteceu tanta coisa, mas eu quero deixar a, a minha felicitação de que maneira? Lembrando que o dia 8 de março, mais do que um dia de você né, agradar a mulher, vamos dizer assim, acima de tudo, ele é um dia fundamental para a gente pensar acerca das lutas, né? Das mulheres, para a gente pensar a respeito dos direitos que ainda precisam ser mais consolidados, para a gente pensar no reconhecimento das identidades, para a gente reconhecer cada vez mais a importância das mulheres poderem andar na rua sem medo vamos dizer assim num dia à noite né ou seja do tamanho dos desafios que nós temos aí como sociedade acima de tudo e é um momento muito importante fundamental isso também que a data sirva acima de tudo como meio de consciência que a gente possa apoiar endossar e pensar que mesmo politicamente há desafios mais expressivos né porque se a gente observar as mulheres por exemplo no Brasil embora elas sejam maioria da população brasileira 52% da população brasileira elas são a minoria na política até hoje e esse é um desafio é uma conta que não fecha né porque o Brasil por exemplo comparado a outros países países até que nem guardam uma lógica democrática como é o caso por exemplo de um Irã olha que absurdo é um país que nem guarda uma lógica democrática tão forte como é o Irã o Irã tem mais representatividade feminina no parlamento do que o Brasil então quer dizer isso é meio que um absurdo, né, se a gente parar para pensar. Então é preciso a gente aprofundar cada vez mais a participação política. Eu deixo aqui então meu abraço aí para as mulheres e me solidarizo com a luta por esses direitos cada vez mais importantes e fundamentais. Muito obrigada, Bruno. Também faço meus cumprimentos para todas as mulheres que estão aqui comigo hoje, aprendendo cada vez mais sobre política, para que a gente possa se inserir nesses espaços, que o lugar da mulher é em todo lugar que ela deseja estar. E é isso. Eu queria muito agradecer, desejo um feliz Dia das Mulheres para todas e que nós sigamos na luta, conquistando cada vez mais os nossos direitos. Genial, genial, Júlia. Tá dito. Bom, alguém gostaria de fazer mais alguma pergunta? Alguns agradecimentos aqui, obrigado pelo carinho, viu, gente? Acima de tudo, espero que a aula tenha sido proveitosa para vocês, viu? Espero que tenha sido bacana. Qualquer dúvida também, aí nos slides, eu nem fui para o final dos slides, mas tem aí as redes sociais, quem quiser seguir, acompanhar lá, mandar pergunta. Eu estou sempre interagindo, tem sempre aluno às vezes que manda para mim, tá? Então, perguntas, dúvidas, enfim, sugestões, etc. Eu estou sempre também respondendo vocês aí pelas redes, está lá no finalzinho dos slides. Acho que é isso então. Muito obrigada a todos pela presença hoje. Agradecer ao é professor Bruno, agradecer às nossas intérpretes de Libras, que sempre nos ajudam a tornar o festival cada vez mais inclusiva. A Bruna, a Tabata, a nossa equipe técnica, a Jaque, a Maria Alice e a Fundação da Adenauer, que sempre nos apoia. Muito obrigada a todos, muito obrigada a todos os presentes aqui: Sueli, Marlene, Vanderlei, Orien. Carla, Natália, sempre um prazer. E semana que vem nós temos mais. Nós vamos ter o nosso queridíssimo Éder dando aula na próxima semana, falando sobre políticas públicas. Tenho certeza que será um grande prazer, que vocês vão aprender muito também. Bom, muito obrigado tenham todos uma boa noite. Obrigado, um abraço a todos, muito obrigado, gente. Bom curso para vocês. Valeu. Tchau, tchau.